Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um podcast Vizinha. Quem fala sou eu, José Carlos Júnior, vulgo Zeca. Aqui comigo hoje, ao meu lado, temos ela, Priscila Pugliese. Tudo bem? Ai, tudo ótimo, tô muito feliz de estar aqui. Surpresa pro pessoal, né, que a gente fez um suspensezinho ali. Quem se ligou já sabia, né? Só que assim, eu vim agora diferente, né? Porque eu tava do outro lado da mesa agora, eu vou fazer as perguntas com ele. Exato, é pra pôr no currículo, entendeu? Tipo, atriz, produtora, podcaster, pode pôr, fez diretora um. Diretora maravilhosa. Exato, pode colocar no bolo. E as nossas convidadas de hoje, né, você quer apresentá-las? Quer dar... Uhul! A gente já... Nossa, Brisa, você quebrou nós aqui. Fica tranquilo. Faça as honras da casa, já tu que tá você está aqui tu como... Tu tá sem fone, né? Co-host, apresente nossas convidadas gente, de hoje. Primeiramente, queria pedir desculpa, porque a galera fala uma em cima da outra mesmo. Não, mas é isso. É... Natalie Smith. Ih, abaixou meu som? Foi o seu que abaixei? Abaixou o meu, tá? Beleza, Zé, que tá mexendo no coisa ali. É. Natalie Smith, que fez a direção junto comigo de Stupid Wife, fez a carteira. Quem assistiu a chamada ontem... Gente, não vai rolar o podcast hoje. Vocês estão alcoolizadas? Não. Não. Vocês quiserem. E Priscila Reis, uma atriz maravilhosa que veio aqui pra ser a nossa protagonista, nova carinha do Pontuação. Eu vou deixar elas se apresentarem. Podem fazer as honras. Tudo bem, meninas, com vocês? Ah, não passou. Bem-vinda. Não, multiverso da loucura aqui total. Sejam muito bem-vindas ao podcast Vizinho. Obrigada, gente. Olá, galera que tá nos assistindo, que já tava aqui esperando. Espero que vocês gostem desse podcast de hoje. Estamos aqui preparados todos. Já comemos, então estamos alimentados. Não vamos comer durante o podcast, tá vendo? Pode comer, fica à vontade, é pra vocês. Eu fiz a coisa certa. Falou que tava comendo, né? E é isso, vou contar um pouquinho pra vocês hoje de como foi o processo de gravação, de como tá sendo a repercussão aqui também de Stupid Wife. E trouxemos a nossa atriz maravilhosa e eu trouxe eu também. E eu... Que loucura! Ela parece o ligeirinho falando, tá ligado? É pra aproveitar o tempo. É. Não, fica, o tempo é nosso. É. Priscila Reis, tudo bem? Gente, obrigada. Primeira vez que eu tô fazendo um podcast. Confesso que estou um pouco nervosa. Não sabia que teria comida, senão não teria vindo de batom vermelho. Não é mesmo? Ainda mais não ao vivo. Mas estou muito feliz. Queria agradecer as meninas também pela oportunidade, né? Não só da personagem, mas de estar aqui hoje. Um pouquinho suada, gelada, mas... Fica tranquila, vai dar tudo certo. A ideia é tentar organizar tudo isso daqui. Antes da gente continuar, né, começar a bater nosso papo, deixa eu só falar do pessoal que apoia a gente aqui. Vamos lá. A gente precisa ter uma vinheta, né? Falar da Big Louie Burgers. Rapaziada, vocês que gostam de hambúrguer, vocês precisam conhecer a Big Louie, né? As meninas aqui, acho que já aprovaram, né? Eu nunca vi acabar com tanta velocidade os nossos hambúrgueres, enfim. Acho que tem mais ali. Mas, pô, vocês que gostam de hambúrguer, vocês precisam conhecer a Big Louie. Aqui embaixo, na descrição do vídeo do YouTube, tem o endereço da loja física e eles estão disponíveis em todas as plataformas. Rappi, Uber Eats, iFood. Então, você procura por eles lá. E aqui em cima vai aparecer um QR Code, onde vocês conseguem escanear esse QR Code e vão cair num contato da Big Louie. É só falar que veio pelo podcast Vizinho, que eles dão um a mais lá, um diferencial, uma sobremesinha, um negócio diferente pra vocês, beleza? Então, aprovado o lanche, meninas? Gente, super. Vou falar sobre o lanche, tá? Ah, é só falar uma coisa. Eu não comi meu hambúrguer ainda, porque eu não tive tempo. É, mas eu escondi meu hambúrguer, porque a Nathalie já quer pegar. A minha batata eu comecei a comer, comi ué, três, não quer tava comer muito o gostosa. Ó, e ela comeu tudo. O podcast acabou de começar. Gente, a batata. Juro. Sabe o que é isso? Um que a gente escondeu. Larica. Não, pergunta se me deram comida. Não, mas tá muito não te... bom. Ah, então isso aí é mulher. Isso aí é mulher da casa abandonada já. Depois a gente fala. Isso é outro podcast. Isso aí é outro podcast, tá? Gente. E vamos falar aí também da DG Candy. Gente, o que é a DG Candy? É uma loja de doces artesanais, tá? Então aqui embaixo também, na descrição do vídeo, tem um link que leva vocês pro cardápio digital e um QR Code aqui no canto da tela que vocês chegam nesse mesmo cardápio digital. Tá disponível via iFood, no iFood com valor original e no cardápio digital tem doces com até 20% de desconto. Ó, eu trouxe aqui pra vocês, eles mandaram a DG Candy pra vocês levarem pra casa. Pra que vocês lindo, levarem. Gente, obrigada. Tá? Se quiserem que eu deixe aqui no canto, enfim, pra não ficar na mesa. Ou quiser dar pra alguém ali, se vocês quiserem correr esse risco. Uma coisa, eles deram pra gente, tá, galera que tá ali, ó. Porque a Júlia, principalmente, adora pegar o nosso presente. Minha mãe tá me visitando aqui em casa. Chegou hoje, já era. Ela ama doce. Exato, vai ficar sem. E, né, ontem, né, como foi o nosso episódio 50, a gente fez um comemorativo, eles mandaram... Parabéns! Parabéns pra nós. Que legal.
Ontem vieram os cupcakes comemorativos e hoje mandaram de novo. Então, é nosso, podemos comer aqui à vontade. Que delícia. Né? Hoje a gente tem plateia, a gente já vai mostrar daqui a pouco. Quem quiser também. E logo, logo, os cupcakes entrarão no cardápio da DG. E falar também da Podset Studio. O que é a Podset Studio? É justamente esse lugar onde nós estamos. Então, se você tem um projeto audiovisual, quer tirar ele do papel, entre em contato com a Podset. Eles vão organizar tudo para vocês. Ah, seja um podcast, seja áudio e vídeo, seja um curso, uma aula, enfim. Entre em contato com eles, traz seu projeto, que com certeza eles vão tirar seu projeto do papel. Beleza? E, como sempre, temos ele, Stefano Prince. E aí, mano? Boa noite, Zeca. Boa noite, meninas. Boa noite. Seja bem-vinda, Pri. Valeu por voltar aí. É, e pessoal, vou estar aqui com vocês a noite inteira, comandando o chat, então manda a pergunta de vocês, lembrando que hoje é um dia bem disputado de pergunta, então é aquilo, quer furar fila? Manda um super chat, já mandaram aqui, ó, o pessoal já tá mandando aqui suas mensagens, manda aí pra gente que a gente vai ler aí no final também tem o quadro das perguntas rápidas e outros recadinhos, tem o nosso grupo do Telegram, entra no grupo do Telegram, porque a gente vai fazer também uma parceria lá bem legal no fim, e é isso. Beleza? Quer dar seu recado, os recados que você queria dar jogo no começo, quer deixar pro final? Quero fazer um alerta pra galera. É, tem alguém fã de RBD aqui? Porque se a gente bater 600 nossa, visualizações, velho, o Prince vai dançar. Eu não falei não. De você, você tá se entregando. Ai, o Prince vai dançar porque ele é muito fã do RBD. Não, ele me quantas? Prometeu. Você me prometeu não, mas 600. Não, já bateu. Não. Viu. Ele me prometeu no último podcast que ele ia dançar se eu voltasse. Perfeito. E eu voltei. Promessa é dívida. É verdade. Tava no Prince, prometeu. Depois não, a gente organiza. Com a Nathalie. Quem, gente? Aí, você. Não. Tem vai. Outra Nathalie aqui? Tem tô outra sabendo Nathalie já de um furo que você era Anaí. Gente, eu falei a única coisa que não pode falar é sobre isso. Agora sim. Temos aí uma hora e pouco pra vocês decidirem isso até o final, mas vai exatamente acontecer, tá? Vou acompanhar um pouquinho aqui os comentários também, gente, que eu adoro. Boa, mas se você ler os comentários, você vai acabar com o emprego dele. Ele tá aqui só pra isso. É, ele tá acabando com a minha dignidade também, né? Ah, e ficar elas por elas. É, exatamente. Fica tranquilo. Briga. Bom, vamos lá. Você quer deixar um recadinho pro final dos produtos, a questão? Deixa, final a gente... Vou lançar só a questão do combo, tá? Beleza. Primeiro, queria agradecer a todo mundo que tá aqui assistindo a live. Vocês são incríveis, já somos mais de 600 pessoas. Isso pra gente é muita coisa. A gente tá com um produto, galera, que é novo, sabe? É a primeira temporada, saiu só um episódio. As meninas são novas dentro do Pontuação, é o primeiro trabalho delas com a gente. E assim, eu tô muito feliz, porque eu acho que é um projeto muito importante, não só pra gente, mas quanto também pra Natália, né, que é a autora da fanfic. Então, queria agradecer a todos vocês e falar que nós somos uma produtora independente, então a gente precisa muito do apoio de todos vocês que estão aqui assistindo. A gente não tem patrocínio, vou até falar com o Big Lu e de repente, né, vai quem que, sabe, que rola. Porque estão indo atrás do Big Lu, né, ultimamente. Olha, vamos pedir pra eles. Mas é, não, assim, brincadeiras à parte, mas é sério, a gente nunca teve apoio de nada real, então tivemos tudo que a gente, os nossos fãs, então tudo que a gente família faz é graças a vocês. E a gente quer muito fazer a segunda temporada. Todo mundo pergunta sobre isso. É, e uma das coisas... São três coisas que a gente precisa pra fazer uma segunda temporada. Primeiro, é vocês quererem também. Porque a série é graças a vocês. Já racha o elenco agora. Ai, já gostei desse poder. Vai fazer só se eu quiser. Entreguei, né? Não, eu te falei. Dei mole, cara. Não era pra falar. Eu não sabia que ela era assim. Se vocês quiserem, brincadeira. E o sucesso... A série... Bateu mais de 500 mil já de acesso. Então, dias. Assim, é muito surreal. É isso aí é sucesso demais. Depois, o pessoal que tá ouvindo as palmas, depois você vai mostrar pra gente de onde elas estão vindo, tá? Sim. Não é... Vozes da nossa cabeça. Não é sonoplastia, lembrei a palavra. Acho que o mais difícil a gente já conseguiu, que foi agradar vocês e vocês estarem com a gente, mas a gente também precisa da verba pra fazer a série. Então, a gente viu, assim, um meio de levantar verba vendendo um combo dos episódios antes deles saírem. Pra quem não tem condições de comprar, a gente vai lançar gratuitamente no canal, como a gente sempre faz, porque o nosso objetivo é que todo mundo tenha acesso aos episódios. Mas foi uma forma que a gente viu de poder levantar essa verba. E aí todo mundo pediu uma promoção em relação a isso e a gente tá fazendo uma promoção. Nessa primeira parte não sai o beijo das meninas que todo mundo quer assistir. Então qual é a promoção que a gente tá fazendo? Quem comprar qualquer combo até amanhã às 19h vai assistir o making of desse beijo.
Então é isso, essa é a promoção. Onde a galera compra? Então, tem o link do Simpla ou falando com a Tati. Qualquer vídeo do Pontuação tem o link do Simpla e o link da Tati também. Boa. É isso, então, obrigada meninos pelo espaço. Galera, o recado tá dado, né? Vocês ouviram as palmas aí, então, quer dizer, depois o Prince vai mostrar aí, o Fábio vai colocar em algum momento na câmera, eu acho que eu posso considerar esse como o primeiro episódio com plateia, certo? Exatamente. Gente, então, exatamente. É, não, então isso já é um marco. Temos dois marcos aqui, né? Nossa primeira co-host mulher aqui, né? Antes era o Prince, então não conta. Maravilhosa. Né? Então o Prince tem uma nova função. Talvez em breve ela roube seu lugar. Eu acho que dependendo do desempenho de hoje. Umas férias mesmo, Prince. Exato. Se você não dançar, eu vou roubar. É, entendeu? Então, pô, prazerzão ter você aqui. Nosso primeiro podcast com plateia. E já tinha um pedido pra fazer um dia um podcast com plateia. Quem sabe esse seja o pontapé inicial aí pra que esse projeto saia do papel. Beleza? Bom, vamos começar do começo. A gente já teve um dia aqui com a Pri, né? A Pugliese. Vocês se chamam como? Pugliese e Reis só? É. Fica mais fácil, né? Mais fácil. Tá, porque Priscila, né? Acho que estavam faltando um pouco de criatividade já com as mães. Já tô quase enjoando do meu nome, entendeu? Não, e a outra protagonista também é Priscila. Também é Priscila, porque é. Porque então. A BA não tá aqui. Exato, cara. Será mais um. O que rolou nessa época aí? Vocês são todos todo mundo é Rio de Janeiro ou não? Cara, tinha a Priscila, Rainha do Deserto. Ah, pode ser. Eu acredito em destino. Oh, porque fazes ela assim. Já vai... Já, a gente pega no rolê, tá? Toma ali. Eu acredito em destino. É uma fanfic importante, porque é uma fanfic grande. Sim. E aí a gente passou por várias atrizes e a gente não conseguia encontrar. E a gente encontra duas Priscilas. Não é à toa, exato, né, galera? Aí. Quem tinha não... que ser elas. E agora, Atheus? O que vocês têm a dizer sobre isso? E é muito engraçado Deus, você é. Falar isso de destino, assim, né? Porque quando eu recebi o personagem da Luísa... Só depois... puxa um pouquinho o microfone pra mais perto, por favor. É, quando pode eu peguei puxar. O personagem da Luísa e depois que eu fui lendo o roteiro todo, assim, né? Muita coisa é... teve um pouco a ver com a minha vida, assim, ano passado eu tive um ano muito difícil, assim, muito denso, enquanto eu tava ali estudando, eu falava, caramba, é até uma chance de eu estar ressignificando, assim, ou então, tipo, nossa, eu sei aonde esse lugar da Luísa dói, porque eu já tive, sabe? Então, eu falei isso muito para as pessoas próximas de mim, assim, como essa personagem veio e tinha que ser minha mesma, assim, de aprendizado, de maturidade, assim, foi muito importante. E a Pri também, né, que é uma pessoa que eu não sabia que ia participar, mas que é minha conhecida, então foi um combo. Irado. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. A gente já teve um episódio com a Pugliese aqui, ela contou toda a história dela, enfim, né, então a gente já sabe, se você não assistiu, você tá moscando, é um dos episódios mais vistos aqui do nosso canal. Assistam depois aqui. Então volta lá, procurem aí. E eu queria saber um pouco mais também da história de vocês, em que momento vocês se encontram, né, eu sei da história dela ali, e eu queria saber de vocês, como que vocês começaram, e depois eu quero saber também do processo de seleção, como é que foi aí, que vocês estaram, mas eu queria entender em que momento vocês se encontraram, né, enfim, pra, né, esse não é o primeiro projeto, acho que você começou agora, né? É o seu primeiro projeto na produção. É o primeiro projeto. Né? Uhum. E, enfim, né? Você já vem de antes, eu já tô por dentro, né? Tem uma coisa que eu sei, é tudo. É, humilde, né? E aí, enfim, queria que vocês contassem como foi a trajetória de vocês até chegar aqui. Enfim, quem começa? Eu vou deixar com a... Narali. Pra começar do Pontuação. Que isso? Você, tá bom. Tá, eu ia falar. É, gostaria de uma trilha sonora. É. Bom, é, eu comecei... Não, também não precisa... Beleza, né? É o que tem de trilha sonora pra hoje. Vou até comer. É... Fala, galera. Tudo bem com vocês? A galera entrando agora, né? Parece que a galera que tá entrando agora. Quase 700, tá? Meu nome é Nathalie, prazer, Nathalie Smith. A gente trabalha juntas na Pontuação já há 7 anos. Estamos já no nosso... Como que eu... Quinto projeto juntas. Também. Assessoria. Nosso quinto projeto juntas. E é a primeira vez que a gente tá fazendo um projeto... Quer dizer, segunda vez que a gente tá fazendo um projeto que a gente... Quer dizer, primeira vez mesmo. Que as duas não estão atuando. Sim. Então foi o primeiro projeto... Mas você vai com a participação. Ah, é verdade. É, que eu tô atuando. Galera, me perdi. É só aquela participação ou tem mais? Ah, não posso falar, é segredo. Ah, beleza. Porque eu já vi lá, mas já apareceu. Comprei o combo. É isso, já apareceu lá no que eu assisti. Eu assisti. Ah, se lembrou. É. Não sou trouxa. Eu vou contar então, eu vou dar uma resumida assim na nossa história. Não pode ter tempo. Tem tempo? Ah. Não me fala isso. É, eu conheci eles, eu entrei como atriz na Pontuação, né, há 7 anos atrás, por causa do RBD, então na verdade sou muito grata ao RBD. Acho que se você quiser no final, a gente realmente pode fazer essa dancinha, tá? Eu não quero. Eu tava brincando. Ou a gente, sei lá, a gente pode cantar e fazer um coverzinho, tá ligado? É de vocês. É isso.
E a gente, eu acabei entrando como atriz e depois virei sócia pela minha competência, foi pro mérito. Porque eu mereci. Porque eu mereci, foi mérito. E mas acabou que a assim, gente... Desculpa te atrapalhar, mas realmente foi mérito. A gente tava num momento muito difícil em relação à pontuação. E a Nathalie foi uma pessoa que falou assim, não, senta aqui, vamos todo mundo ir pro meu quarto, vamos conversar aqui e fazer a série acontecer dentro da minha casa. Então ela cedeu a casa dela pra gente poder gravar. Nossa, a gente então realmente ali... Ela não era nossa sócia ainda. Sim. Ali eu ganhei a sociedade, tá ligado? Caramba. A vida é feita de oportunidade. Exatamente, eu aproveito todas. Que maneiro, sabe? E isso foi mérito seu. Eu vi em algum lugar, né, na minha pesquisa aprofundada, que eu faço antes dos episódios, que vocês já se conheciam de antes, porém você não lembrava da... Você pode é contar. Mentira dela. Que, é não, mentira. Que você chegou teve toda a amnésia dissociativa, querida. Entendeu agora porque é importante pra mim essa série? Porque a história que eu sei é que vocês... teoricamente se conheciam, né? Aí, a gente se conheceu no curso. No curso. É. E você, depois, num outro momento, vocês se encontraram novamente e você chegou cheia de história. Ah, pô, a gente se conhece. Ah, a gente se conhece, a gente já é super amiga. Tipo assim, tudo bem que eu queria ser contratada também, então eu já meti o louco, tá ligado? Só que aí eu realmente já conhecia, eu já via ela lá. Mas falou que tinha eu tenho minhas dúvidas. Não. Que isso? Agora você tá falando isso? Não entendi. Tive amnésia dissociativa, você não lembra? É porque a Nath era da turma do Lucas Apóstolo, né? Que é o nosso editor. Então, realmente, eu não. Eu sabia que ela era do. Ah, curso. Dele você lembrava, né? Lógico. Não, eu lembro de passar, dar bom dia, boa noite. Aquela bom dia, passar e dar bom dia. Mas a gente nunca foi de conversar. É. E aí, beleza. Não, clima tenso entre os brothers. Exato, clima tenso entre os brothers. Beleza, e aí vocês. Isso que vocês estudavam era o quê? Era faculdade? Era uma escola de teatro há 9 anos atrás, isso. Era, não, era de TV e cinema, era um curso profissionalizante. A sintonia é muito boa. Não, a gente não, a gente não. Vamos a gente ali conversar depois? Não, mas deixa eu levar meu hambúrguer. Vamos pegar uma água aqui. Era um curso profissionalizante voltado a TV e cinema. Eu não cheguei a fazer aula de teatro no. Eu fiz. No espaço não tem. Eu fiz. Você fez em outro. Eu lembro que eu fiz. Tá, não brigue. Mas enfim, a gente se conheceu. Eu já tinha visto. Não, mas volto a dizer a lá. Questão do destino, porque a gente se encontrou em vários momentos e acabou que ela virou. Quando a nossa luz sócia. Não, mas é sério, sabe? Eu sou uma pessoa que acredito muito em destino. Tinha que ser ela. A gente as coisas acontecem por um motivo. Grupo já de RBD. Já dizia, né, sei lá, quem dizia isso, que nada é coincidência, tudo tá escrito, né, então... Nada é por acaso. Nada por acaso. Maktub aqui, ó, tem até tatuado. Ah, é? Maktub? Ah, é que quando eu não sei, quem fez a citação, eu já coloco o nome, eu já ia colocar, né? Clarice Lispector. É, Clarice Lispector. Stefano Prince. Stefano Prince. Enfim, e aí vocês fizeram um curso, beleza, e como é que foi que você chegou, porque assim, vocês se conheciam desse curso... E depois você chegou na pontuação, certo? Exatamente. E como foi isso? Com muito entusiasmo, né? Com muito carisma e simpatia. Mais ou menos como a Priscila chegou. Mas cheguei pra fazer o teste. E aí não tinha nenhuma opção melhor e acabou sendo eu mesma. Oh, meu Deus. Na verdade, eu era a única opção. A autoestima é... Naquele dia, mas e nos outros? Você não, foi a melhor. Realmente, não tinha outra opção. Tô tentando te ajudar. Era ela. E eu vi. Obrigada, também, Stefan. Que você não curtiu muito a chegada dela, não. E agora eu entendi. Que você falou, não, porque ela chegou num outro... Não, você não sabe da história. Ela chegou me abraçando, falando, ai, que não sei o quê, eu te conheço, papapá. Eu falei, assim, simpática. Que louca. Aí depois eu ela fui não ligar. Parece louca. Aí depois que ela fez curso comigo. Ela tal. Parece louca, gente? Imagina. Negativo. Super centrada. Gente, cada pessoa tem uma personalidade, uma característica. E eu achava muito legal a gente respeitar, sabe? Clima tenso. Imagina o que eu passei quase 20 dias numa casa com as duas. A gente vai falar sobre essa experiência. E eu tinha nisso. Que trabalhar, pense. A gente vai chegar em você. Deus. Beba não, água. Coitada. Beba água. Prepare-se que vai chegar no seu momento. Eu tô suando já aqui. E aí, beleza. Você fez o teste. Fiz e aí o teste. Teve um momento difícil ali e você segurou as rédeas e ficou. Exato. E aí eu acabei virando sócia. E hoje tô muito feliz. Estamos aí, né? Trabalhando muito, trabalhando duro. Fazendo sucesso, que eu acho que a gente sabe fazer de melhor, além de trabalhar. Assim, voltando pra tua pergunta. Foi muito legal. Porque ela entrou no momento que a gente tava, assim, indo bem. Com uma outra atriz. E aí a gente tava com muito medo desse lugar dela não poder continuar com a gente e entrar uma outra. E, cara, é o que eu falo do destino. A gente teve uma química muito legal. De trabalho mesmo, sabe? E deu muito certo. Porque a gente não queria substituir ninguém. Mas a gente sabia da responsabilidade que ela tava mal ou bem substituindo alguém.
E foi durante alguma temporada ou foi uma sequência de... Foi numa segunda. A gente fez era uma trilogia, né? É. A gente fez um curta, a galera amou, queria mais. Aí a atriz não podia continuar com a gente. A gente falou, cara, a gente não pode parar. Perdeu. Mas como colocar uma outra pessoa no lugar de uma outra, sabe? Mas você chegou fazendo o mesmo personagem? Não. Era uma prima dela. Entendi. É. Vocês criaram uma história ali. É igual quando acho engraçado quando eu troco o personagem na novela por algum motivo. É tipo assim, só aparece uma outra pessoa. Do nada, outra pessoa. Tudo beleza. É, não. Não, a gente deu explicação. É. Mas mesmo assim, né? A gente tinha medo. Foi fazer um intercâmbio e voltou a prima. Foi tipo isso. É bem as explicações que tem que dar. Legal. E aí, qual foi esse primeiro projeto? Entre duas linhas. Entre duas linhas? Ok. Também todos baseados em fanfic, certo? Sim, foi. Beleza. Ok. Então, a gente já falou um pouco sobre a sequência quando você vem. Se você quer saber ali a sequência, você vem e assiste o episódio da Pugliese. E aí chegamos no momento, né? No seu momento, Stupid Wife, certo? Palmas. Isso tá maravilhoso. Eu tô me sentindo no programa ao vivo de auditório. Eu falei isso ontem. Eu tô me sentindo muito aqueles programas. Maravilhoso. Depois você mostra aí, Príncipe. Não, vou mostrar. Beleza. Como foi, primeiro, eu quero saber, o seu processo de seleção? Como é que foi? De onde você já conhecia, você já acompanhava? O que que rolou? Não, eu tava no Rio, em casa, né? E aí eu tava ali abrindo meu Instagram e aí nas solicitações pendentes, né? Fui ver... E vi uma solicitação da Rafa, falando, oi, meu nome é Rafaela, trabalho para uma produtora, pontuação, não sei o que, nós estamos selecionando atrizes. Não, mentira, vi seu perfil no Opa, que é um canal de atores, né, onde a gente faz nosso cadastro, deixa nosso monólogo, currículo e tal. Gostei do seu cadastro, nós estamos fazendo uma seleção para uma série, queria saber se eu posso te mandar o texto, se você tem interesse. E eu só ia ter um dia no Rio. E era exatamente que era o dia do... Porque eu moro aqui em São Paulo, né? Que era o dia do teste. Aí eu... Li o texto e falei, caraca, esse negócio é bom, hein? Gostei do texto, achei interessante tudo. Aí eu falei, vou fazer. Falei, Rafa, pode confirmar e tal, vou fazer. Estudei pra caramba, me preparei pro teste, mas eu não tinha noção de nada disso. Eu não tinha noção que era uma fanfic. Eu nem Você não conhecia esse universo? Eu nem sabia o que era fanfic. Fiquei sabendo no dia aqui também. Né? Não tinha noção que era fanfic, não tinha noção desse meio gigante de websérie, de YouTube. Isso daqui tudo pra mim é muito novo, gente. Real, eu tô tipo astronauta pisando na lua, uau, sabe? E aí fiz o teste e tal, cheguei lá, um monte de menina, vários perfis assim e tudo. Eu falei, nossa... Diferente do dela, o seu realmente estava disputado. Tava disputado. E eu falei assim, nossa, grande... Não fala assim dela, tá bom? A gente briga, mas só quem pode brigar sou eu e ela, hein? Aí eu falei, caramba, grande a seleção e tal, não sei o quê. Mas, enfim, tava confiante no meu processo, no meu estudo e tal. Fui, entrei, fui fazer o teste. Só que quando eu entrei pra fazer o teste, tava igualzinho, tá aqui, gente. Tipo assim, era... Mas tinham 15 pessoas. Umas 15 pessoas, já é assim. Muito, mano. E eu lembro que, geralmente, teste de ator é você, a câmera, um diretor, sabe? No máximo, alguém pra fazer a luz. Não tem muita gente. Eu lembro que eu olhei aquilo... Fiquei um pouco nervosa, igual Mas eu tô agora. Essas pessoas eram pessoas que estavam concorrendo então, também? Não, não eram equipes. Ah, eram gente... eles mesmos, né? Era equipe. Dizer, era equipe. É porque dessa vez, o que, que a gente fez? Foi a primeira série que a gente realmente fez um teste assim grande. Uhum. E aí até agradecendo a escola Wolf Maia, que liberou o espaço pra gente. E aí a gente decidiu que ia levar a nossa equipe toda. Porque a gente queria ver, a figurinista iria provar se ela teria o perfil do que ela imaginou. O pessoal da câmera também. Então, assim, a gente realmente levou a equipe toda pra poder olhar e falar, participar desse processo, sabe? Lógico, o voto final era meu, dela e do Rodrigo. Mas a gente queria que a equipe falasse, poxa, essa daqui era o que eu imaginei pra vestir o meu figurino, que eu tive ideia e tal. Então, realmente, a gente tava com uma galera lá. Então, além da questão, óbvio, né? Isso é muito louco, porque é um universo que eu não manjo, mas além da questão dela ter dominado o texto, interpretação, ela ainda ia ter que passar pelo crivo da figurinista pra ver se era o que ela tinha imaginado. Sim. Isso é normal? Faz parte de um processo normal, assim? Eu não sei. Não, foi uma escolha nossa de juntar a equipe e de todo mundo opinar, sabe? Todo mundo tava muito dentro. A gente passou por um processo de mais ou menos um mês com a equipe, conversando antes de fazer os testes, contando como que era fanfic, como que a gente imaginava. Porque, assim, essa fanfic é a segunda maior do mundo do Fifth Harmony. Então, a gente tem uma responsabilidade muito grande falar sobre ela, sabe? Então, a gente queria que todo mundo participasse. Mas, assim, o voto final era meu e dela e do Rodrigo. Mas a gente queria que a nossa equipe falasse, pô,
é isso que a gente imaginou juntos, sabe? Sim. Ela tem... Não é o rosto dela, não é o cabelo dela, é a forma que ela senta na cadeira, que ela fala, que ela interpreta. Era isso que a gente estava procurando. Então era o momento que a gente juntou a equipe para opinar também. Eu acho que o projeto é nosso, não é meu, não é do Pontuação. É nosso, sabe? Faz total sentido. Uma coisa que, né, assim como você, eu sou por fora, tô aprendendo sobre a questão das fanfics. Só para eu entender uma coisa, você falou que é a segunda maior fanfic do Fifth Harmony, certo? Uhum. Sim. É, qual que é a primeira? The Stripper, que a gente fez. Que vocês já fizeram também, isso. E, assim, a gente até falou isso da última vez, até que ponto alguém já... Tem uma autora da fanfic, certo? Você falou Natália? Isso, Natália Sodré. Ela escreveu toda... Até onde vai a série, né? Ela também escreveu, vocês tiveram que criar de uma parte para adiante. É uma adaptação, né? A gente pega a essência da fanfic e transforma no que a gente acredita pro audiovisual. Entendi. Tem muitas coisas, como The Stripper tinha um helicóptero. A gente não vai conseguir um helicóptero. Então, como é que a gente faz uma cena... Ele não tem um helicóptero hoje em dia, gente? É, coisa, me liga. Você acha que eu vou como, Rio, São Paulo? Por exemplo, a gente tem uma cena de The Stripper... Na época não tinha, mas que era... A gente tinha uma cena de The Stripper que era num avião, num jatinho. Aí a Nathalie conseguiu um ônibus que era igual um jatinho. Perfeito. E ninguém sabe até hoje que era um ônibus, agora vocês sabem. Você jura que eu não... É sério. É, depois você assiste. Onde você arranjou um ônibus que parecia? É um ônibus, é o pai de uma amiga minha que fabrica aqui no Brasil. E aí existem três. Bem relacionada também. Ah, eu sou bem relacionada. Minha mãe tem uma coisa que eu sou bem relacionada. Quer ser meu amigo? Eu quero. Ótimo. Ônibus que parece já tinha. Arrumar uns negócios bons pra nós, né? É, você tá louco. É, e aí essa minha amiga, esse pai da minha amiga, pai da Fê, ele faz esses são ônibus e vans e parece mesmo um jatinho por dentro. Irado. É muito legal. Então a gente passa por uma fase de adaptação. Tem também os ganchos, né? Porque às vezes a fanfic ela acaba muito amorzinho. E a gente não pode acabar o amorzinho, senão as pessoas não voltam. Então a gente sempre acaba com um suspense, com tipo, caramba, o que vai acontecer agora? Então tem muita coisa, a essência da fanfic, mas tem principalmente o final, ele não tá na fanfic. É. Ah, entendi. O final é completamente diferente. Tudo com a aprovação da Natália, é importante falar. O roteiro ele passou todo pela Natália. O Fábio e eu tivemos muito cuidado de não fazer nada com que ela não acreditasse. Mas é uma adaptação. A fanfic, elas passam a primeira parte no colégio. A gente já colocou elas na faculdade. Então tem algumas coisas diferentes. É assim. Porque ia ficar muito diferente também a idade delas e tal. E a gente optou, né? Por... sou super jovem. poderia estar no colégio. Você falou da questão dos ganchos. Eu assisti o primeiro episódio, né, dessa temporada. E realmente ela termina... Pelo menos o primeiro, todos os episódios vão nessa linha de tipo... Assim, pô, eu quero saber o que vai acontecer agora. Sim. Total. Gente acaba assim. Os atores não sabem o que vai acontecer depois. A gente não sabe. Inclusive, eu só tinha visto o primeiro episódio também, né? E aí a gente foi gravar uma live no canal da Pontuação no YouTube. E eu falei, Priscila, pelo amor de Deus, as pessoas estão me escrevendo, que as pessoas já viram, né? Quem comprou os combos já viram os 4 episódios e eu não vi. E a galera não acredita que eu não vi. E eu tô super curiosa pra ver o nosso trabalho, né? Sim. Porque uma coisa é quando você tá ali fazendo e tendo a sua perspectiva de atriz, né? Outra coisa é ver com corte, saber, ela escolheu essa cena, esse take. Ah, eu lembro disso. Putz. Às vezes eu preferia aquele take lá. E aí, entendendo, assim. E aí, quando terminou, eu tava assistindo já não como atriz, mas como público. Total, imagina. E eu falei, pelo amor de Deus, eu quero ver os 4 próximos. Não vou aguentar esperar, assim, que os ganchos são muito bons. No total, são quantos? São 8. 8. Agora tem a primeira parte, que são os 4. E a segunda parte, a gente não vai revelar a data, mas... Já tá gravado? Já tá gravado. Ih, porém, vai demorar pra sair, galera. Vai demorar um pouquinho pra sair. Isso eu fiquei revoltada. Isso é de maldade só, né? Não eu fiz a mesma pergunta. Então, o que acontece? A gente tem um único editor, tadinho, que ele faz tudo sozinho. Sim. Ele não... Aí fica eu ia pro celular do lado dele, infernizando. A gente não tem... Volto a dizer, nós somos um produto independente, a gente não tem verba pra pagar assistente pra ele. Sim. Então, tipo assim, a gente trabalha 15, 16 horas por dia na edição. Imagina. E os episódios que eram pra ser 15 minutos, eles têm 27, 28 minutos. Sim. Então, a gente fez uma ideia de, vamos editar em 2 meses, episódio de 15 minutos. Só que cada episódio tem meia hora. Então, a série que, vamos botar assim, tem 8 episódios, pra gente, virou 16. Sim, sim. Então, tá meio surreal. Então, não é maldade, gente. É porque a gente não consegue mesmo correr. Não, e assim, até... Como é o nome do editor? Lucas Apóstolo. Lucas Apóstolo. Lucas. Ele não é o que perdeu a moto lá? Que a moto bateu, gente, o Apóstolo, né? Eu lembro dele, lembra da moto? É, deu uma merda, gente, tadinho, como é que sabe disso? A gente tá... Gente, bateu um papo aqui super... A gente tá... Isso foi no off? Deve ter sido o Rodrigo, não?
Aí, Rodrigo. Sei, talvez tenha sido eu. Aí, entregou. Pode ser que tenha sido eu, não, mas todo mundo sabe. É. A gente não esconde. É, a gente teve um problema mesmo com a moto na gravação. E a moto é a moto do primeiro episódio lá? É a moto do primeiro episódio. E aí a gente assumiu pontuação. Assumiu, né, o prejuízo que ele teve e falou assim, não, a gente vai dar um jeito, a gente vai te pagar a parcela aqui. Aí chegou o Rodrigo de bicicleta agora. Assumiram. Mas foi isso. Não, mas eu perguntei o nome dele porque ontem eu assisti o episódio ontem e o Prince, que é incompetente, não fez o trabalho dele, não assistiu e tava assistindo hoje. Tava assistindo, ó, falei que eu assisti. É, pelo menos assistiu hoje. É, não, qual era a cor do vestido da Luísa? Azul. Azul, eu ia... Esperou ela falar, né? Trabalhou no negócio, era pra ver se ele tinha assistido. É azul. Era assim, cara. Nossa, imagina. Não, mas era... Tá demitido. Não, sabe o que eu, agora falando da moto... É que nem aquele vestido azul e preto e branco e dourado, tá ligado? Aí alguém falando branco e dourado. Vocês viram de que cor? Você viu de que cor esse daí? Azul e preto, mas eu consegui enxergar branco e dourado. Não existia, não. Eu nunca vi ele azul e preto, velho. Eu nunca vi ele azul e preto. Não, e as pessoas, várias pessoas viam azul e preto. Tem uma explicação? Meu, tem, é questão de QI. Quem tem um QI muito... Era o roxo e preto. Não, daí tu inventou outra cor, né? Porque era azul mesmo. Ela viu verde, tá ligado? Não, mas porque eu perguntei o nome do editor. E aí a gente tava conversando sobre isso, né? Porque, assim, sinceramente, eu não tinha visto as outras, né? Comecei a ver uns pedacinhos depois que a gente conversou. E a gente comentou hoje que realmente é muito bem feito, tá ligado? A gente falou, pô, é independente, mas, cara, sim. Porra. É o mesmo. Pô, se botar ali na Netflix, no Globoplay, na Paramount, na Amazon, ninguém... Porra. A gente falou disso hoje, falou, cara, muito bem feito, velho. E aí, pô, você falando que é um cara só, óbvio que ele vai demorar um... Eu manjo isso de edição, mas dá pra ver que... Hoje a gente aprovou, a gente terminou o 2 às 5 da manhã. E ele sai amanhã. Junto com ele. A gente fica em ligação com ele quando a gente tá longe, senão ele fica com a gente. A gente termina 5, 6, 7 da manhã. Aí a gente dorme um pouco, ele dorme um pouco e é essa loucura. A gente chegou até um ponto de duas pessoas ajudarem a gente, de forma gratuita mesmo, por ver o nosso desespero. Você sabe o nome dos meninos, é que eu sou muito ruim pra nome. O Diego, que faz a nossa cor, que arrasou. Tá linda a cor. É, e aí, graças a Deus, não, gente, vocês não iam estar vendo ainda nenhum episódio. É, o Bruno também deu um auxílio ali no áudio, né? E é isso. Tem que ir chamando a galera. É, não, se ajudar mesmo. Não, mas é isso, pô. Independente é isso. Independente é isso, é igual a gente. É, mas é porque a gente precisa entender. Uma Prince, coisa que a gente imagina, conversa no pontuação. Ela precisa de mim, eu preciso dela. Exato. Não, pô, a gente tá na mesma merda. Eu preciso de você. Você precisa de mim. É porque, assim, eu acho muito importante. Quando a gente fala que uma pessoa realmente fez de forma gratuita, eu não acho certo. Porque é o trabalho dele, ele está disponibilizando tempo. Então, por isso que a gente fica lutando em levantar verba, porque a gente não quer que ninguém trabalhe de forma gratuita. Mas a gente estava num momento que a gente não tinha mesmo. Então, a gente cogitou, isso é uma coisa que a gente não contou para ninguém, a gente cogitou parar a edição. Ai, que susto. A gente conversou sobre isso, de parar. Quando ela vem com esses papos de a gente não contou pra ninguém, a gente falou, caralho, tu vai contar agora? Então... E a galera que gosta disso, né? Eu sou a última sempre a saber de tudo. Você vai contar isso agora? Mas é porque a gente não tinha como... Inclusive, acabou. Então, a série foi cancelada, Netflix, é claro. Netflix? Netflix mandou cancelar a série, eu vi. Que brincadeira. Não, pelo amor de Deus. É, não vai ser cancelada. Mas a gente cogitou porque a gente tava num momento que a gente não tinha noção da proporção de que era essa série. Sim. A gente gravou, assim, quando a gente foi ver, tipo, a gente gravou com duas câmeras, cara, mas a gente tá aprendendo. A gente viu que uma cor tava lavada e a outra não. Então, isso, a gente precisa de um colorista de verdade que tenha lá o material pra poder editar. Então, tinha momento que a gente não tem pra onde ir. A série acabou ficando um pouco maior do que a gente imaginava, porque a gente pensou que teria em torno de 15 minutos. A série tem... O episódio menor tem 23 minutos, então tem 27, 20, 28. 22, não é isso? 27, não, 27. É. Então viraram episódios assim, quase que o dobro. Então é o dobro de trabalho. A gente não imaginava que fosse ser tão grande. Mas o que normalmente a gente trabalha de 10 a 15 minutos. Mas aí, só pra finalizar, assim, eu acho legal quem ajuda a gente, agradeço demais. Mas a nossa ideia não é essa, porque a pessoa ela tá trabalhando. Tipo, ela tá disponibilizando o tempo dela, sabe? Sim. Então. É isso que eu queria dizer, tipo, mesmo que é independente, não é uma brincadeira, não é um hobby, é um trabalho mesmo. A gente hoje entende que a gente é uma empresa, sabe? A gente precisa da alimentação, a gente precisa da transporte, ter cuidado com a pessoa que está trabalhando com a gente. Mas queria muito agradecer esses dois meninos, porque eles realmente abraçaram a gente num momento de desespero, que a gente não sabia o que fazer. É, mas é isso. Não, faz total sentido. Mas assim, eu também acho
puta válido, assim, as pessoas que querem ajudar, porque são pessoas que se identificam com o seu projeto, sacou? E com certeza, eu imagino que você também pensa dessa maneira, são pessoas que lá na frente, quando tiver condição de contratar várias pessoas, serão as primeiras a serem chamadas. Né? Então elas serão lembradas se elas estão fazendo isso, porque elas gostam, enfim, e acreditam no projeto. É, uma coisa que eu fiquei curioso, por que os episódios se tornaram maiores? O que, que aconteceu nesse processo? As atrizes são muito boas. Isso não que tem eu como falar, porque a gente é muito boa, né? E aí vocês foram gostando das coisas que estavam rolando e falou, pô, isso não pode ficar de fora. Isso não pode ficar não, de eram fora. Muitas cenas, né? Acho que eram 148 cenas, que é coisa pra caramba. E eram cenas com muitos planos, né? Então eu acho que isso fez ficar muito longo. É, eu acho que a gente tava acostumado com o feeling de A Melhor Amiga da Noiva, que era assim, né? As cenas aconteciam assim. O tempo é diferente, né? E aí, quando a gente escreveu o roteiro, quando eu e o Fábio, a gente escreveu, que a gente foi somando, assim, a ideia dos episódios, eu acho que a gente surtou mesmo. Tipo, a gente não teve noção de como... Dinheiro, acho que na hora... dinheiro é mato! Na hora de gravar, acho que também rolou isso. Tinha muita pausa dramática, a série, ela tem muita pausa. E são pausas que são preenchidas. Então, quando o Lucas falou que tinha 25 minutos, eu falei, cara, ele vai ter que cortar a cena. Ele, Pri, não tem como. Quando ele mandou o episódio que a gente assistiu, a gente falou, isso era o bruto, era só o corte. A gente falou, não tem como. A gente vai ter que arriscar e lançar, e seja o que Deus quiser. E Deus quis muito, né? Porque... mas assim, teórica, vocês veem algum problema em ela ser maior do que 15 cara, minutos? Cara, eu acho que é mais a questão, é um produto novo, são caras novos, a gente precisa ser realista, né? Não é tipo assim, é um produto com duas meninas que a galera já conhecia e que a galera queria muito assistir. Era um produto que a gente estava começando. A gente não sabia se o público ia aceitar bem a história, se o público ia aceitar as meninas, ia aceitar a ideia que a gente trouxe de inovação da fanfic. Então, quando você faz um episódio de 25 minutos, às vezes a pessoa olha e fala assim, 25 minutos? Eu não vou assistir isso. Entendi. É muito grande. Agora, uma coisa de 15 minutos, a pessoa fala, ah, beleza, o TikTok, ele bomba por quê? Porque é ali 20 segundos, 30 segundos. Então, você olha, não vai perder tanto tempo. Agora, 25 minutos, se quando a pessoa você vê, não gostar... uma hora no TikTok também. Não vou perder tanto tempo. Ela tá lá, tipo, sangrando dele. Mas se ele não gostar, ele sai dali, entendi, né? Agora, 25 minutos pra você prender um público, eu não acho que seja fácil, ainda mais que as fanfics, elas são muito voltadas nas duas meninas. Então, é uma trama das duas. Uhum. Só que, graças a Deus, as meninas tiveram uma química, assim, incrível. O Tomás somou muito com ela e eu acho... Quem é o Tomás? É o nosso filho, né? Ah, e eu acho que o bom de ter a criança, porque a série, o tema é muito pesado, né? Sim. Então, tem muita cena densa e o Tomás traz esse frescor. É a hora, assim, na série que você tá vendo, apreensivo, e aí ele vem, quebra e dá aquele respiro, sabe? E pra nós, atrizes, também, era muito bom, porque a gente gravava cenas muito difíceis. E com ele era engraçado, porque ele é uma criança, espontâneo, sim, né? Então, tinha coisas assim, eu tava assistindo, que aí eu lembro uma cena... Ai, é um mini spoiler, mas tudo bem, eu tô com ele no quarto e tal. E aí ele começou a improvisar. Né, que criança o é assim. Pegou a dele. Não, ele, o que que tem no céu? Ele começou a perguntar o que tinha no céu. O céu tem a lua. Ele, e tem as estrelas, e tem não sei o quê. E aí, às vezes, isso ele não manda, fazia não dele. Não fazia parte, assim, sabe? Então, isso também era muito bom. E até como aprendizado como atriz, como é que eu vou jogar com isso? Né? E as meninas não cortavam. Eu falei, nossa, eu não posso nem ficar aqui vendida, eu tenho que entrar. Então, a gente ia integrando aquilo, né, em cena mais, assim. Não, maravilhoso, porque você não tá esperando. Imagina, lógico, moleque, o que que tem no céu? Isso não tá no texto, garoto. Você não, pode... várias coisas. Vai aí, pegava o brinquedo. Ah, vou levar o Peixoto. A gente leva o Peixoto. E o... É Tomás. O Tomás é o personagem ou é o nome não, dele? É o ator. É o ator. O personagem é o Léo. Como foi pra escolher a criança? Ele já é escolhido. Ele é escolhido de Deus, né? Assim. Mas ele é filho de alguém? Não, vou explicar, mas só pra... Filho de alguém. Ele é, né? Pelo amor de Deus, não é filho de chocadeira, gente. Só pra concluir. Ele é tipo meu filho. Que eu acho muito importante falar também. Entrou no estúdio, tá ligado? Tipo, não vale só os cortes, sabe? A Nathalie e o Apóstolo tiveram um trabalho muito legal de trilha que faz total diferença. Então, acho que isso te joga pra um lugar... Que era o que ela tava falando. Você, quando atua, você atua fazendo uma cena crua. E quando você vê a trilha, quando você vê que ele te leva para uma emoção, assim, do que você não tá esperando, isso te prende mais ainda a assistir a série. Então, eles tiveram um trabalho de trilha, assim, sensacional. E quando a gente diz trilha, não diz só as músicas, né? Efeito sonoro, tudo. Sim. Então, trouxe total diferença, assim, pra série. Quer falar do Tomás?
Eu? Tu mesmo? Quer contar? Gente, nossa, tô olhando aqui. É que a gente fica lendo. O Tomás é muito especial, porque quando a gente começou a trabalhar com ele, a melhor amiga da noiva, era completamente diferente. Engraçado. E agora... Mas da onde veio ele? Nossa, e eu tô usando minha bateria, gente. Agora que eu me liguei, que daqui a pouco eu viajo. Então... Vou dar um stop. Isso. E agora, nessa... Agora nessa... Quem nessa... deixou as duas ficarem do mesmo lado? Foi você. Você que falou, vocês sendo aí. Agora nessa série ele já tava muito mais sagaz. Então ele entende que ele é o melhor ator do mundo. Ele entende que... Garota, ele tá perguntando de onde veio o Tomás. Mas você já falou. Não falei. Ah, tá. Ele é filho de uma pessoa que faz a... Que fez uma música nossa, da Banda Solar. E é conhecido do Rodrigo. Tá vendo? Você tá entendendo agora, galera. Ele não fez teste, então ele já entrou com a gente em A Melhor Amiga da Noiva. E a gente acabou levando Tomás ele. Mas não fez teste. Na verdade, a gente viu vídeos dele. Quem indica é tudo. Você tá vendo como é que é o mercado? Na verdade, a gente criou uma criança. E aí o Rodrigo brincou e falou assim: ah, tem o Tomás, filho da Larissa. Aí a gente falou assim, interessante, pede pra ela mandar alguns vídeos dele dançando, brincando, como que ele lida com a câmera. E quando a gente viu os vídeos, a gente falou, cara, é ele. É ele, sabe? Tinha que ser ele. Ele é muito, muito zoeiro. Muito. E essa é a segunda que ele tá fazendo? Essa é a segunda. E agora, assim, eu treino muito o Tomás a repetir o que eu falo. Então eu fico na vida falando, Tomás, faz isso. Tomás, fala isso. É um então, perigo. Na hora é um da perigo, cena. Aí. Você tá vendo? Na hora da cena, ele já fala. Eu falo assim, Tomás, você tem que entrar e falar tal coisa. Tem dias que ele tá meio mal-humorado, e aí eu falo assim, Tomás, você vai entrar e você vai falar parará, parará, parará. Ele tá bom, eu já sei o que eu tenho que falar. E ele realmente ele já sabe, ele sabe o tom. Que loucura. Lembra aquela cena? Aí, nossa, eu ia dar um maior spoiler aqui. Não, eu não posso vir. Eu tenho que vir depois que acabar a série. Mas tem uma cena que ela tinha que ele tinha que perguntar pra ela num tom. E eu só falei pra ele, depois de eu passar o tom pra ele. E ele pegou e falou, eu já sei o que eu tenho que fazer, tá? Eu já sei. E ele pegou, subiu, foi falar com ela e juro, na hora fica assim, ó. Não, e o set inteiro se emocionou, assim, sabe? Tipo, e na hora que ele veio, aquilo bateu tão genuíno. Ah, isso foi outra. Isso foi outra, mas é porque essa que eu tô falando, nada. Nossa. Tá do quarto, não é? Eu tô falando a que sai amanhã, galera. A que sai do quarto? Ah, de amanhã, acho que vocês podem. Então, já foi dá tão um genuíno, negocinho, assim, só um que, cara, quando eu olhei, aquilo me bateu. Fiz a cena e quando a gente cortou o câmera, que era o look, tava todo mundo chorando, assim. Menos sabe? Eu, mas sabe eu que não chorei. O que acontece? O Tomás, ele é uma criança que ele escuta cara, você. Então você conta a história pra ele do que tá acontecendo, porque a gente não chega pro Tomás e fala, oh, você vai falar isso, vai. A gente conta a história do que tá acontecendo. Então. Vai. Chuta a costa do moleque. Ai, que horror. Ele entende o que tá acontecendo na cena, sabe? E essa cena que ela tá falando, dando um. Vou dar um spoiler pra vocês. Não, nada demais. Era uma cena que ela tava muito mal. E que ela precisava que o Tomás fizesse ela praticamente chorar, sabe? Ele ia mostrar pra ela quem ela é. É o momento que ele mostra pra ela quem ela é de verdade. E, porque ela acaba de ter uma amnésia dissociativa, ela não lembra. Eu não lembro anos que da eu tenho vida um filho, dela. Né? Ela não lembra você que não lembra filho. Nada, né? Nada, mas tipo... principalmente, assim, como é não lembrar que você tem um filho? E que isso é uma coisa é muito de grande, verdade, né? Passaram 10 anos, você não é mais aquela Luísa do colégio que tinha 20, da faculdade que tinha 22 anos. Você mudou, sabe? Você é uma mulher mesmo agora. Então era uma cena que você chegar pra dois adultos e falar, ó, vocês vão fazer a cena assim? Já é difícil. Sim. Agora você falar pra uma criança é mais difícil ainda. Então a Nath, ela teve um trabalho com o Tomás, conversou com ele. Ele entra assim, brincando. E quando ele olha pra ela, ele vê, cara, isso aqui é sério. E ele começa a conversar com ela. Só que o que acontecia? Tinha muito silêncio. E a gente precisava que o Tomás falasse. E aí, no meio da cena, foi assim, surreal. Quero parabenizar todo mundo que estava nessa cena. Você, que não perdeu o ritmo da cena. E ao Lucas também, que realmente fez um trabalho muito bom de edição com a Nathalie. E eu comecei a falar com o Tomás no meio da cena. Não sei se você vai lembrar. Eu Nossa. Falava, Tomás, fala isso. Ele não olhava pra gente. Ele respirava, olhava pra ela e falava. Aí ele abraçou ela, tem uma parte que ele abraça ela e a gente lembrei. Fala assim, Tomás, agora você vai falar isso, isso, isso pra ela. Aí ele respira, ele olha bem nos olhos dela e ele dá a fala. E aí, então assim, a gente tem um corte do áudio, Sim. porque ele espera pra falar
Ele escuta e não fala em cima de mim. O moleque é fenômeno. Cara, ele é. Ele é. Ah, ele é a minha Bruna Marquezine. Eu falo, ele cara, você... Anos. Quando eu falo que ele é o melhor ator do mundo, não tô brincando. Não é brincadeira. E aí, por isso... que acho que comoveu todo mundo, porque ela não saiu do personagem em momento nenhum, porque se ela sai, ela atrapalha ele. Sim. E ele também não saiu, então não atrapalha ela. Não, isso ia tomar bronca dele, fato. Né? Ele falou, pô, você querida, tá trabalhando volta. Meu talento, querida. Não, tinha hora, ele falava pra mim, elas estão errando muito, eu não quero mais ele gravar. Falou. Ele falava pra mim, falava. Aí, conselho tutelar. Eu, caramba, eu ia perder, temos um problema entre o elenco agora. Criou um clima tenso aqui. Eu não lembro qual foi a cena. Que ele não falou nem das atrizes. Ele falou assim, mas tá toda hora errando. Eu não quero mais. É porque a gente falava assim, Tomás, é que teve um erro, vamos de novo. Ele não chegou a falar delas, né? Mas ele falou da cena. Eu tipo lembro assim, com essa cena. Não falou da gente nada ali. Mas ele tomou saiu. Tomou a dura do moleque de 4 anos, velho. Eu acho que a gente já tava na vida. É porque pra mim ele falava, tipo, no privado e tal. Ele olha como a Nathalie é. Expôs. Não, comigo ele falava no privado. Expôs pra 900 pessoas ao vivo aqui. Somos 900 pessoas. Brincadeira, gente. Ele adorava elas. A gente precisa fazer alguma coisa. Prince, se prepara aí. Que é o teu momento, viu? Se prepara. Não sei, alguma coisa vai acontecer. Mas eu acho que também tem uma coisa que eu... Gente, a gente tá muito rasgação de seda, né? Mas assim, que eu acho não, que... Não, a gente tipo... faz um momento e depois você começa a falar mal um dos outros. É, isso às vezes acontece bastante, você viu, né? Isso nem precisa, assim, é natural. É, mas que também as falas que a Pri falava pro Tomás falaram falas muito específicas, né? Então, isso fazia eu me conectar na hora, assim. Porque você dava fala precisa. E vindo de uma criança, ouvir aquilo, não tem como. Se você tá dentro do personagem, se você tá com a escuta aberta, não tem como aquilo não reverberar, sabe? Não, então, eu imagino. Essa ainda mais, direção é muito importante também. Assim, acho que todo mundo tá assistindo. A sua também. Já sabe do que se trata, né, e tal. Mas é um assunto muito delicado, né? Tipo... Lógico, imagina pra uma criança a mãe chegar pra ele, porque a primeira cena que ela tem, ela fala assim, quem é essa criança? Imagina pro teu filho ouvir isso. E ele responde, eu sou seu filho. Exato. Imagina. A tua mãe pergunta quem é você. Sabe, uma criança... Ele na série, ele tem 6 anos. Mas imagina, uma criança de 6 anos ouvir isso da mãe. E acho que a gente já meio que até trocou uma ideia sobre isso em alguma das vezes. Não sei se foi com você ou com o Rodrigo. Mas na fanfic, né, no texto original, esse assunto já estava inserido lá, né? É, não era amnésia dissociativa, era, né? Era o quê? Existia uma... Ela perde a memória. Mas não diz o que foi. Na fanfic é uma briga, se eu não me engano, por ciúmes. Uhum. E era isso. Ela perdeu a memória depois de ter uma briga muito forte da Camila e da Lauren por ciúmes. Se eu não me engano, era isso. A nossa história é um pouquinho diferente. É bem pesado, é mais pesadíssimo, embaixo. Não, você não viu nada, amor. Não, ninguém viu nada, gente. Por que ela perdeu a memória? Existe um motivo. Vai ter um porquê? Por isso que vocês vão passar pano para a Luísa. É, agora vocês vão entender. Grave, printa a tela agora, grava, porque esse dia virá. Por quê? Não, assim... A galera do combo já tá começando a imaginar qual seria esse motivo. Aí eu já vou aproveitar e jogar porque aqui porque tá todo o mundo... Se você ainda não adquiriu o combo, se você não tem condições, gente, a gente super entende toda quinta-feira, às 8 horas, no Pontuação, de graça. Mas se você puder ajudar a gente a continuar produzindo e puder comprar o combo, hoje tem uma promoção. Aquela. Quem comprar o combo hoje vai receber o making-off do primeiro beijo de Valentina e Luísa. Então, assim, corre, fala com a Tati, eu compro no Simpla, porque vocês vão estar ajudando a gente a, quem sabe, fazer uma segunda temporada, que a gente quer muito. Muito, muito. Se você mandar um superchat, eu invento uma história. Olha eu aí, ó. Pra você. Ajuda eles também, galera. Tá ajuda mandando, eles. Tô é mandando. O pessoal tá mandando. Dependendo do superchat, vai sair o primeiro beijo de Zeke Prince. R$1.000, não. Mentira, ai, até estourou. Ficou emocionado. É brincadeira, nossa, calma, velho. Não, ele ficou empolgado. Não, joga alto, joga alto. Olha, cara, tá muito alto quando você fala aqui. Eu vi rapidinho aqui, mas eu acho que é a Elisângela, né, mandou, eu vi rápido. Teve um superchat, acho que foi a Elisângela, se não me engano. Queria agradecer a todo mundo que tá mandando. Elisângela mandou também. Pra ajudar mandou. Os meninos, porque vocês... Topzera. Aí eu quero... Vamos falar de spoiler. Não é spoiler porque já tá lá, né? A brisa da carteira, velho. O que acontece ali? Cara, na verdade era um carteiro, né? E aí eu e a Pri, a gente tava conversando e aí... A gente combinou que ninguém ia fazer, né? A gente combinou que a gente não ia participar. Da série. A gente falou assim, não vamos participar. Essa é uma série que a gente vai trabalhar por trás. E eu tava querendo muito, nesse ano, trabalhar mais
em produção, direção e tal. Nossa, eu dei uma estourada aqui, né? Eu dei uma cuspida. aí a gente se entendeu, assim, trabalhando por trás. Só que em um determinado momento... Você falou brincando. Tinha, você fez a brincadeira que ela sempre fala. Ah, eu que vou ser carteira. E ela riu e tal. Só que naquele momento me deu um clique que eu falei assim, cara, mas seria genial ela aparecer como uma carteira. Porque existe um marketing da gente levar os nossos fãs pra dentro da série. E ela é engraçada pra caramba. E essa cena ela leva nesse lugar, assim. Então... Aí eu falei assim, ai, eu acho que seria uma boa. Aí ela parou de rir e me olhou. Tá, então tá bom. Então vou querer. Quero. Nem queria, nem gosta de aparecer. Não, eu já vi algum dos perfis lá que estavam marcando vários memes já, né? Tipo, a tua cara quando chega lá, quem que é essa louca? E tal. E aí... As pessoas esperando as entregas da Shopee agora. Todo mundo indo atender o carteiro super arrumado. É, aí lá o cara joga a compra igual aquele... Todo mundo decepcionado quando chegam as mercadorias. Não, pô. Até perguntaram se o Mercado Livre tava patrocinando a gente, então eu queria deixar... Claro que a gente não tava torcendo, mas caso queira. Gente, marquei eles. Exato, porra, que... apareceu no... Gente, tudo é marketing. Eu tô amando isso. É tipo uma faculdade aqui. Ó, galera. Apareceu, filho. Inclusive, Mercado Livre, se você quiser, estamos de portas abertas. Por favor, são 7 anos aqui tentando patrocínio. Deixa eu dar um recado aqui, pelo amor de Deus, senão vão... Ah, é o Mercado Livre, Não, vão achar o meu endereço e vão me matar. A Tória mandou um super chat. Ela mandou assim, ó. Fala pra Reis que eu amo muito ela e que eu tô na aula de física vendo ela. Pede pra ela mandar um beijo. Ai, gente, vocês são muito fofas. Um beijo gigante. Eu tô amando isso, cara. A galera é muito querida mesmo. Beijo. E assiste a aula aí com a gente aqui, ó. Disfarça, bota aqui embaixo. Ou assiste depois também. Lema, né? Aula. Fala o lema. A gente tem um lema aqui dentro. Só faz faculdade quem não tem talento. Então, não sei se ela... Não sei. Ela tá em aula do quê? Física. Física. Ela eu me estou delirando. Sou líder. Eita, deu Blade aqui. Não. Certo, eu acredito em você. Vai ficar gravado, gente. Assistindo depois que também. Ficaram bravos com a minha declaração. O pessoal tá bravo aqui, ó, na plateia. eu fiz pós, eu fiz não sei o quê. Todo mundo ali que MBA. Fez faculdade. Eu também só descobri isso depois da minha pós, mas enfim. Alguém fala, qual é o seu talento? Não tenho nenhum, por isso que eu fiz. Enfim, mas é uma verdade, velho. Vou fazer o quê? Se você descobre o seu talento com 15 anos... Você vai fazer faculdade? Mas vou te falar, eu reflito sobre isso, porque eu não me acho uma pessoa talentosa, eu me acho uma pessoa estudiosa, determinada e estudo. Eu me você considero tem estudiosa. Talento, você é uma atriz boa, não, você é... Não, eu estudei pra isso, gente. Elas são fofas, ela é às vezes. O Tomás. Estudou, mas o Tomás, ele é treinado pela gente. Mas a atuação exige muito estudo. Muito estudo mesmo, muita disciplina. Não, se fosse só talento, seria muito mais fácil. Mas ajuda. Mas é muito estudo. Mas eu acredito que nada na vida é só talento. Você tem que ser humilde de aprender a evoluir sempre. A gente fez uma série, pô, foi um sucesso, show. Mas os outros personagens são outros personagens. A gente tem talento pra entender como é que funciona. Exatamente. Mas a gente precisa estudar pra aperfeiçoar esse talento que tá dentro da gente, sabe? Com certeza. Mas é isso. Então, o que eu quis dizer, Natalie Smith, é que você tem talento, sim. Mas continuamos contra a família dele. Por isso que eu falo com todo mundo na rua, sou humilde. Boa. E aí, mas assim, você falou da questão da... Só pra concluir a questão da carteira... Ah, é. Como spoiler, né? Tem uma sequência ali? Ter que assistir. Vocês vão ter que assistir, porque é amanhã. Vai ter. É amanhã. Eu queria saber se ela só aparece ali, faz a entrega. Galera, não fiquem esperando na porta de vocês, porque não vai acontecer, tá? Galera que assistiu o conto já sabe. Calma, nunca se sabe. Apareceu na minha porta, porque que não pode aparecer na rua? Pediram pra avisar aqui que a Buiar tá na live, hein? Maritinha! Fala pra ela mandar um já que ela deu o bolo em nós, pra ela mandar um recado aí. Não sei nem o que aconteceu, né? Na próxima ela vem, ela o Yara, manda um recado aí pra gente. Tô brincando, gente. Um beijo, tá convidada pra próxima. Tem hambúrguer. Se você vier com ela, chega antes, porque senão o hambúrguer acaba. Ela é vegana. Vegetariana. Então vai ter bolinha de queijo. Batata. Ela é vegetariana ou vegana? Vegetariana. Água. Come queijo, né? Come. Então tá convidada pra ver na próxima. Vamos lá. Então, o pessoal que compra o combo, eles têm 4 episódios. Uhum. E não rola da galera... E fotos exclusivas também.
Sim, rola da galera. Que eu nunca vi também, eu queria deixar claro. Vocês estão entendendo? Eu tô muito por fora, mas pra gente. Pra vocês verem que é só pra quem realmente ir lá comprar uma coisa especial. Você comprou o combo? Faz um desconto. Ah, entendi. Brincadeira. Não, mas a galera não vaza? Desconta do meu próximo salário. Cara, infelizmente a galera vaza. Só que a gente tenta mostrar que isso prejudica muito o nosso trabalho. Porque da mesma forma que eles querem uma segunda temporada, a gente também quer. Sim. Então não é tipo essa vibe de, ai, vamos cancelar a série. A gente não quer cancelar a série. A gente quer fazer. A série fez sucesso e a gente tá amando isso. Só que quando a galera vaza, ai, mas eu quero ajudar quem não tem condições. Cara, quem não tem condições vai assistir, vai sair no canal. A gente precisa também que essas pessoas assistam no canal. Sim. Pra gente poder subir cada vez mais os views e quem sabe chegar num patrocinador, que é o nosso sonho, de chegar um dia e falar, cara, vamos gravar terceira, quarta, quinta, porque tem história pra isso. Tem muita história ainda pra ser contada. Muita história. A gente depende do público. Então, eu até queria aproveitar pra pedir pra galera não vazar mesmo, sabe? Principalmente no Twitter, que vazam bastante. Isso acaba prejudicando o trabalho das meninas. Porque quanto mais a gente demora pra conseguir a verba, mais demora pra fazer a segunda temporada. A gente quer fazer. Mas a gente pode gravar em novembro, a gente pode gravar no ano que vem ou no outro. Vai depender de quando a gente vai conseguir. Então, rola isso de vazar, infelizmente. Mas eles vazam, tipo assim, isso, ou contam ou vaza o vídeo todo? Eles passam, eles passaram. Ah, tipo, senha baixaram, do Netflix. É, isso que eu ia falar agora também. Não façam isso, gente. Não, eu acho que eu tô pagando os karmas por todo CD pirata que eu comprei no camelô. Não, porra, agora eu fiquei na bad, mano. Agora tá voltando pra mim. Atenção, amigos, que tem a minha senha do Netflix. Toda senha que você dividiu. Ah, não, e eu que tô usando senha dos outros. Isso que eu ia falar, eu falei só pelo entretenimento, mas eu que uso dos outros. Amigos, vou continuar. Não, é assim, é pra apoiar vocês, não passem. Mas quanto à questão dos streamings, é que é muito streaming, gente. Se eu for comprar todos, não dá. No caso de vocês, é independente, tem que apoiar mesmo. Mas, porra, são muitos... mas o nosso sai no nosso caso, também, sai, né? De graça, sim, entendeu? Exato. Não é uma coisa que, tipo, você não vai assistir. Você não vai morrer. Você vai assistir, entendeu? Só vai demorar um pouquinho, mas e vai. Assim, eu nunca tinha feito um projeto independente, né? Eu já tinha trabalhado em outras coisas, assim, que tem uma outra infraestrutura. É muito diferente. Ah, amiga. São outros perrengues. É perrengue chique. É outra experiência. É outra experiência, assim. Então, foi muito maneiro, assim, de ver como é importante esse patrocínio, como é importante a galera que compra, que apoia mesmo. Porque, cara, vai de tudo. Vai desde o café da manhã, que a gente compra, ao figurino. Nós usamos figurinos comprados em brechó, assim. Sim. Tipo, roupa de R$5, que era o que dava, assim. Compras mesmo da Nathalie também. A roupa de figurino é quase todo meu lá. Então tem que devolver. Roupa, meu também, o que eu tô falando? Tem minha calça, sim. Tinha meu xale, tinha meu casaco. A coisa de menos tempo, né? Porque, enfim, teve o aluguel da casa. A casa não tá ali disponível um mês, porque tem que pagar pela diária. Então, tipo, menos tempo pra gente gravar, pra gente ficar na casa. Então é mais tempo gravando. Tinha dias que a gente tinha que gravar 15, 16. A gente gravou 20 horas num dia. Porque era o que tinha, assim, sabe? Não dá esse tempo de folga, de respiro, de descanso. Então, é muito importante, assim, esse incentivo mesmo, cara. Pra estar chegando até vocês, esses 27 minutos foram muitas horas, muitos dias, assim, de um desgaste, de uma entrega intensa, assim. E feito com muito carinho, assim, com muito amor. E por todo mundo que tá aqui, assim. Foi um trabalho muito de equipe. Então, valorizar não tá valorizando só a série. É o esforço, tempo de vida de cada um mesmo, né? Não tenho dúvida. E eu vejo, assim... Claro, tem a galera que passa a senha, mas dá pra ver que a galera entende muito isso, né? Como desde que a Pugliese veio aqui, depois o Rodrigo, enfim, e eu comecei a entrar e ver, né, em a repercussão, dá pra ver que a galera, eu acho que a grande maioria entende tudo isso, né? Não, porque o que eu acho, a galera que já conhece o pontuação, tá vendo que quando a gente faz um combo pra vender, não é porque a gente quer ganhar dinheiro em cima de alguma coisa, é porque a gente quer produzir. Porque foi o que eu te falei, ela tá trabalhando. O salário dela pra gravar com a gente, ela fez quase no amor, porque é um salário baixo, porque a gente não tem condições de pagar o salário de mercado. Sim. Então, assim, só que ela merece muito mais. E o nosso sonho é que a produtora cresça pra que a gente pague o que as pessoas realmente mereçam. E mesmo assim, eles estavam gravando 12 horas. Ela, como protagonista que estava em todas as cenas, ela viu o que é a galera da produção, que é os primeiros a sair e os últimos. Os primeiros a chegar e os últimos a sair. A galera vai dormir, tomar banho, a galera tá desproduzindo. Então, total. Assim, a galera que já conhece o pontuação entende que nós não temos patrocínio, que se vocês viram o Mercado Livre, né? Não é porque eles estão patrocinando a gente, é porque era a caixa que a gente tinha pra gravar. Entendeu? Então, assim, a galera olha a roupa e fala, nossa, mas que roupa incrível. Sim, a figurinista pesquisou em cada brechó pra achar uma roupa legal. Sim. Roupa é de R$5, R$10.
Então, assim, realmente é muito esforço. Acredito eu que a galera que ainda não conhece, acredito eu que é a galera que tá vazando. Que fala assim, não, mas eles são ricos? Ah, não. Não vai fazer diferença pra eles. A galera tá achando que nós tá rico. Mas é. Eles olham tem podcast. Abriu o Nubank aqui no meu celular pra ver. Personalizada. Tá estourando. Teve um convidado que roubou uma caneca, não conseguimos fazer outra ainda. Pô, tô tomando na garrafinha. É, você que foi embora e roubou a caneca? Você sabe quem é. Você sabe que é você, cara. Ai, ai. Gente, manda esse superchat pra ajudar eles com mais uma caneca. Que alguém manda um superchat pra hoje você. Roubaremos mais três. E, ó, tipo, é, ó. Manda em super. Não sei nem qual. Superchat é foda. Superchat. Manda um superchat pra gente repor a caneca que foi roubada. E se vocês forem roubar mais... Vamos. Então mandem mais. Já me faz o Pix antes disso aí. Não abre essa porta sem o Pix. Não, a gente vai ter que mudar o modelo, enfim. Mas se vocês querem que elas levem a caneca embora, colaborem. Eu assisti ontem. Lançou que dia? Quarta-feira? Quinta. Então, hoje é quarta. Então, menos de uma semana. Eu assisti ontem à noite. Tava com 500 mil e poucas visualizações. Agora deve estar com 584, mais ou menos. Você consegue ver pra gente? É, os outros foi assim, essa tá mais, tá menos, que eu vi que vocês até comemoraram lá e tal, mas pô, eu achei bastante coisa. A melhor amiga da noiva no começo, ela... Na primeira e segunda temporada era mais ou menos essa ela média. Ela era mais ou menos essa média. The Strip, a gente bateu 100 mil em uma hora, né? 100 mil em 58 minutos. Foi... Mas pra gente, essa série... 578. Quase, Onatri. Tá indo bem. Mas essa série nos surpreendeu porque foi o que eu te falei, são rostos novos. Sabe, é uma história nova e é uma história, gente, que não é apelativa. A gente tava conversando ontem com as meninas de, tipo assim, a galera gostou porque gostou mesmo. A gente não teve um beijo, a gente não teve uma cena de sexo, a gente não teve nada. Mas não vai ter. Mas... Não dá spoiler. Ai, olha como ele é. Não. Boa, Zeca, tem que arrancar. Não, tem que arrancar a verdade. O público quer saber. Eu tô aqui saber. Me segurando mas pra não dar spoiler. Eu sou a rainha de dar spoiler. Eu não tô nem abrindo a boca. Mas aí eu uso do meu erro pro marketing. Porra. Se você quiser ver o beijo, que ele só sai na segunda parte, compra o seu combo, que até amanhã às 19 você vai ver o make-off do beijo. Mas eu não sei como funciona a mente das pessoas. Eu sabendo que vai ter, aí eu quero ver, entendeu? Exatamente. Vai ter tal coisa, aí vai ter... Dependendo do spoiler, a gente pode dar. Exato, pô. É. Mas aí é isso, tipo, a gente esperava... Eu tava confiante no que é a fanfic. Amor, a gente gravou vídeo comemorando 1 milhão de visualizações, 2 milhões. Já tá gravado? Não, mas aí você esperava que fosse assim da noite pro dia? Eu esperava. Eu sinceramente achei que bateria em uma semana 100 mil. Eu acho que amanhã vai bater 100 mil em 5 horas. Eu falei assim, gente... Que sucesso, cara. Que trabalho lindo, sabe? E eu lembro que quando a gente tava gravando esses vídeos, né? Que as meninas falavam, vamos fazer aqui o vídeo e tal, não sei o quê, comemorando. Eu lembro que eu olhava pra Buiara e eu ficava com uma cara assim, tipo... Que otário. Elas estão viajando. Não, eu falei, será, gente? É muita coisa. É muita coisa, assim. Pra mim era uma coisa muito surreal, muito distante. Daí, ontem, quando eu vi... Eu acho que ainda tá caindo a ficha, assim. Eu falei, cara, é muita gente, é muita visualização. E a galera que escreve, já assisti 10 vezes, já assisti 7 vezes. Eu falo, caraca. Ô, galera, pra galera, assiste nós 10 vezes também, mano. Vamos fazer um vídeo já. Compartilha pra 10 pessoas. Exato. Que... E eu espero que todo mundo que tá assistindo aí tenha se inscrito no canal, né? Pelo amor de Deus. Gente, por favor, se inscreve, comenta, compartilha. Porque, assim, eles foram os primeiros a abrir a porta aqui do podcast pra mim. E pra Reis também, né? Quando eu saí daqui, eu falei, ó, eu tenho um novo produto. E a gente nem sabia se seria sucesso ou não. Eu sabia, a gente... sim. Não, Nathalie, você idealiza. Agora, você saber se vai ser, você não é Deus. Mas assim... Só Deus sabe de todas as coisas. Você não é Deus. Mas a minha ligação com Deus é bem forte. Ela se acha quase. Não, mas é sério. Briga legal, mulher. Não, mas é sério, real. Queria agradecer a vocês, porque eu acho que é importante. Eu acho que essa troca é importante. Quando eu saí daqui do podcast, que eu falei pra vocês, ó, quero trazer o Rodrigo pra cá e quero trazer a nova série, as meninas, vocês na hora falaram, vambora. Então, assim, queria agradecer. Portas abertíssimas. Vocês não olharam quantas visualizações tinha, vocês nem sabiam. Então, assim, muito, muito obrigado. Então, galera, chegar hoje e falar assim, ó, não foi, não deu certo. Eu olhei lá, não bombou. Acabou. Então, não vai dar pra gravar hoje, tá, gente? Pô, quando estiver bombando, vocês vão. Mas tem hambúrguer, tá? Pode gravar. Não, hambúrguer... Não, pô, mas... Pô, e aí... Pelo que eu assisti ontem, até falei pra ele. Eu, pelo menos, fiquei muito na expectativa de saber o que vai acontecer. Então, a tendência é crescer. Porque que, amanhã deve bater 100 mil em 5 horas. Deve pegar o quinto lugar no Trending Topics. E o terceiro episódio vai entrar em alta no YouTube. Ó. Tô deixando aqui. Cravou. Jogou aqui, ó.
Cravou o jogo. Mãe, Nathalie, o episódio de amanhã vai ter 2.300 comentários em 5 horas. Vou te apresentar um site, é o Betting. Mas eu tenho várias previsões que sempre não saem. Tu nunca previu minha vida, não? Eu não previ um monte de coisa. Gente, eu previ a hora que a luz ia voltar e que a gente ia gravar a cena. Quando a luz terminou, que ficou, sei lá, 5 horas sem a luz lá no negócio. A luz voltou. A Luísa, eu falei... A Luísa é ela. Tá no Canadá, por que ela... Mas essas questões do YouTube é uma questão meio de lógica, assim. Então, ontem, a chamada também, ela bate um pouco mais alta... essas chamadas, as próximas, porque é um minuto e pouquinho, então já bate mais rápido, a galera assiste já várias vezes. Não, então bate um pouco mais rápido que o episódio também. Na verdade, é uma questão de lógica e também por saber que é uma fanfic que já tem 9 milhões de leitores, que a galera já tinha uma expectativa, as protagonistas são lindas, o elenco é todo bom. É, mas assim... Tem uma qualidade absurda, tem uma qualidade impecável de toda a equipe, tanto os nossos fotógrafos, a Nia e o Lucas, que arrasaram muito. O pessoal do áudio, a Dominique, a Larissa, beijo, galera. Figurino e arte, não precisa nem falar, tá nítido. E toda a dedicação. Lohane, então, assim, Rafa, não é nenhuma questão de, eu estou prevendo isso. É quase lógica. É que, assim, eu tenho a função de encher o teu saco. Mas faz total sentido. Ela jogou a gente, nossa inteligência, no lixo. Mas faz sentido o que você falou. Faz total sentido. E quando você vê a repercussão, por exemplo, a gente tá com as curtidas mais ou menos 10% da visualização. Então, é um pessoal que realmente está acompanhando, que está assistindo. 1% de comentário, de acordo com as visualizações. Então, quer fazer freelancer de estatística? É tudo uma questão de estatística. Não, as estatísticas são muito claras. Vender curso assim, no Hotmart. Dados. Consultoria. E a tendência é aumentar muito. O primeiro episódio, normalmente, vai batendo um pouco mais alto, mas a tendência amanhã e pelo que eu vi do episódio 2, a tendência amanhã... é a galera pirar. Quer aprender sobre estatísticas de canal de YouTube? Arrasta pra cima e vem com a gente. E vem com a gente. Clique no link da bio. Não faz total sentido. Eu tô aqui pra encher o saco. Não, mas eu queria fazer um adendo, porque eu acho que realmente Stupid Wife tá sendo um sucesso que a gente não esperava. Porque a questão da chamada, por mais que ela tenha 1 minuto, a Cid é a melhor amiga da noiva, não batia a quantidade que tá batendo Stupid Wife agora. Realmente, Stupid Wife chegou num lugar que eu acho que a gente não tem noção. A gente dou pontuação, não tem noção. Não só vocês, mas a gente não tem. Porque, assim, por mais que a chamada ela tenha 1 minuto, 2 minutos, então ela viraliza, cara, não bate o que tá batendo. Os X, eles não batem o que a gente batia. Se a gente for pegar os nossos últimos X, eles têm 80 mil. O de Stupid Wife já tem 100 mil e não tem 1 mês no canal. Então, realmente, assim, a galera tá gostando do produto. A galera tá vendo um produto bem foda, sabe? Buiar, chegamos com o pé na porta! Arrasaram mesmo, cara. Você mostrou a tua galera aí, Príncipe? Fábio, por favor, me ajuda aí. Olha o público. Não vai sair o áudio. Por que não? Porque eu tenho que... Todo mundo se arrumou. Olha só essa galera! Da Praça da Sé! Aqui com a gente, Márcio Canuto! Nossa, tá lotado, tá cheio, ó. Hoje tá primeiro com plateia, gente, olha só. Não, a gente vai organizar isso, inclusive, já vou deixar aqui, ó. Como eu sei que vocês arrastam multidões, no nosso primeiro ao vivo com plateia. Segundo, né? Porque esse tá sendo o primeiro. Vocês já estão convidadas, viu? Vamos organizar isso. E vai ser no Morumbi. A gente tá pensando em fazer isso, porque uma galera... Pô, vocês tinham que fazer com uma galera plateia, cara, então... é muito legal com plateia, cara, né? Eu não faço... E se a plateia interagir, então, se eles mandarem umas perguntas agora aqui pra gente, a gente vai adorar. Tem alguma pergunta aí? As meninas mandaram aqui. Ah, mandaram pelo por onde? Aqui, a... Não, primeiro vamos fazer dos que pagou, gente. Faz aí. Pelo amor de Deus, né? Amo vocês. Vamos aí, quer fazer? Eu nem tô vendo horário aqui. Tem muita coisa? Gente, deixa eu só... Queria agradecer também toda a equipe que confiou na gente, que acreditou, e todo o público que desde o início acreditou muito nessa série, na fanfic, e acreditou que a gente ia fazer um bom trabalho. Então, obrigada mesmo pela confiança. Espero que a gente esteja entregando pra vocês o que vocês... tanto idealizaram, que vocês sonharam, e pra gente também é um sonho poder estar entregando um trabalho tão bonito e de qualidade. Então, muito obrigada a todo mundo que tá aqui assistindo, que tá nos apoiando. Faz coraçãozinho que tá... Eu ia fazer. Ia chegar esse momento. Então, obrigada mesmo, galera. Todo mundo que sempre acompanha e continua acreditando na gente, apoiando. Essa questão dos como a gente fica, né, reforçando, mas é porque realmente pra gente é importante pra gente continuar produzindo pra vocês. A gente faz o trabalho pra vocês, né? Não é nem... Não é pra gente, né? A gente gosta do nosso trabalho e tal, mas a gente faz pensando em vocês, pensando na galera depois, que realmente depois nos assiste. Depois manda pra gente o link, a gente vai colocar na descrição do vídeo e no Spotify lá também. Obrigada. Fofos. Obrigada, galera. Aí, tem muita Vamos ler algumas perguntinhas?
É, eu peguei aqui algumas. A primeira é deles, Angela. A galera que pagou faz todo mundo, né? Algumas não. Oi? A galera que pagou faz todos, né? Claro, né? Foi todos dos que pagou. E dos que não pagou, a gente fica até amanhã. Ó, a Elisângela quer saber. Essa série Stupid Wife foi mais difícil de produzir do que as outras séries que a pontuação produziu? Acho que sim, né? Eu acho que... Com vocês, tá? Agora é a hora que eu ponho. Não, pra mim... Stripper foi uma série que deu muito trabalho, mas essa era que a gente tava maior. À frente de tudo, né? É, eu, pra mim, pra Priscila particularmente, deu um trabalho muito surreal. Deu na pré, deu durante, deu na pós. E agora? Então, em termos de trabalho... E agora? Aí, tá dando ainda. A gente foi dormir... Mas deu aquele meme do bagulho, tá ligado? Saiu um meme esses dias, deixa eu comer. Que o cara falou assim... Era um bagulho de futebol e tal, não sei o quê. Eu tô falando porque os caras fazem corte, tá? Aí o cara tava falando já... Perguntou, de quem que é a culpa do... Sei lá do que ele perguntou. Aí ele falou, mano... Tem culpa eu, tem culpa Palmeiras, tem culpa fulano, ficou nessa, tá ligado? Todo mundo. Aí no final, mano, tem culpa todo mundo. Aí os caras fizeram corte, tá ligado? E viralizou. E aí você, eu falei, mano, alguém fazer um corte só pra cortar o... É, não, deu trabalho, tá dando ainda, a gente, o episódio 2 ficou pronto hoje, a gente assistiu, acho que era 5 da tarde, depois das 5 da tarde... Enquanto eu almoçava, a gente fez reunião de tudo que tem que fazer dos próximos 3 meses, então... Isso porque ontem a gente passou de 1 às 4, mais ou menos, da manhã, mandando as observações do 2. Então, a Nathalie ficou mais na ilha do que eu, que é onde edita, né? E ela era segunda, terça e quarta, horas por passando dia. 16 horas. Também, sim, a gente acompanha. A gente faz a finalização. Eu, particularmente, gosto muito de fazer a trilha sonora, então eu faço junto com o Lucas a trilha sonora. Mas a gente faz tudo, né? A gente faz a finalização, a supervisão. Então, a gente ficou o tempo inteiro. E foi a primeira série que a gente decidiu que a gente ia mudar a fotografia de uma forma radical. A gente sempre gravou muito no plano de sequência. E essa série, não. Essa série, a gente gravou ela toda picotada. Então, se a gente gravava, sei lá, 2 planos no máximo, e a melhor amiga da noiva dessa tinha... Agora são 8. 15. Tinha até a da moto, acho que eram 15, porque tinha dublê, tinha várias coisas. Então, acho que de trabalho, depois... Dessa seria The Stripper, mas The Stripper a gente tava muito mais atuando do que produzindo. The Stripper a gente atuava e formava equipe, assim. E aí formava equipe e a equipe vai, voa, crianças. Agora aqui é tipo, voa, mas a gente vai voar junto, tá ligado? E a gente participava de tudo. A Nathalie, ela tava ali no figurino, na arte. Ah, eu tava com o pessoal da fotografia, então a gente realmente participou de todos os setores. Sempre tinha ou ela ou eu, assim. A gente participou de todos os setores. Babado Tomás às vezes também. Era minha parte preferida, confesso. Ó, oh, Elisângela. Desculpa, não, eu adoro você. Vou pra ver. Eu aqui quase de costas, a gente se adora. O corpo fala. Eu gosto muito dela. Eu adoro ela. Totalmente, é, minha amiga. E a Elisângela falou que ama vocês três também, meninas. Ah, maravilhosa. Obrigada, Elisângela. Beijo, meu amor. Mandou uma outra mensagem pra falar isso. A Elisângela tá rica. Não, mas ela não me ama, né? Ela graças que a bom, Deus. Que bom, que bom. Eu espero. Elisângela, você não me ama? Que isso. Ah, gente. Pegou um pouco mal. Peraí, você tá pisando no meu desculpa. Negócio. Calma. A Boiá lembrou de um detalhe muito importante, que a gente demorou muito pra gravar a cena da moto. Porque ela não sabia mexer no capacete. Então, até nisso, a gente foi ali tentando ajudar ela. O problema não era a moto, era o capacete. Não, gente. Viva pra caralho o capacete. 4:30 da manhã. Era Deus. Mesmo, era é mesmo. Ou é um capacete fecho, super moderno, diferente. Que você pega, parecia do Batman. Pá, encaixa entendi. Aqui, tem outro negócio aqui. E ela tava aqui, de rabo de cavalo. Rabo de cavalo. Ela tinha que fazer um negócio aqui. Mas o rabo de cavalo foi uma opção, porque eu... Eu tinha falado com o Alex, eu falei, cara, a dublê tem um cabelo um pouco diferente. Então a gente pega, faz um rabo de cavalo, põe pra dentro, ninguém vai perceber. Ninguém percebeu. Pra você. Não conseguiu colocar o capacete. São esses pequenos detalhes, né? Que mas a gente pra ver que aí a gente confia no e aí a gente acaba voltando àquele lugar de que a gente participa de tudo. É. Ela não é a pessoa responsável pelo cabelo, mas ela viu ali um problema na cena e ela levou pra responsável. Então a gente tava em todos os lugares ao mesmo tempo. É. Exatamente. Tá gostoso? Podem comer. Gosta, eu comi. Gente. É total pra você, tá ligado? Come mais fala, exatamente. Come e fala, pega aí um pra você. Você vai. Ó, a Lidionário Oliveira mandou aqui. Amo Pri Reis, ela é muito carismática. Ah! Nath Pugliese, meu amor, diretora de milhões. Obrigada. Lidionário Oliveira, Elaine Fogaça mandou um sticker aqui.
Elaine Fogaça. Elaine mandou Fogaça. Um sticker Elaine. Aí pra nós. Elaine. Não, mandou uma foxinha. Caralho, tá, fala direito. A Vânia do Vale mandou aqui, ó. Boa noite. Reis, como é trabalhar com Priscila Pugliese e Nathalie? Antes de você essa responder, loucura. Eu só quero não, te falar, aí. Não, que a gente bateu 1.000 visualizações, gente. Agradecer a todo mundo, 1.000 visualizações aqui. Desculpa te atrapalhar, mas é surreal a gente no meio de uma live bateu. Não, mas calma aí. No desculpa começo, quantos que eram que você tinha falado, que a gente tinha falado no outro programa? 600. No 600. Outro. Agora 1.000 é Prince e Zeca. Vai ter que dançar. Que loucura. Quem é que vai acontecer? A gente vai dançar, cara. Ah, caralho, beleza. Não, mas sério, eu queria... E raspar meia barba. Verdade. É. Não, calma aí. Raspar meia beijo, barba. Né? Eu achei, falei, não, calma, mas eu desculpa preparado. Te interromper, mas é porque assim, eu queria muito agradecer a todo mundo da equipe, como a Nathalie falou, reforçar o Hugo Lobo também tá aqui, ai, que fez a preparação. Hugo, meu amor, então, da minha vida. A galera vida. Da produção tem participado de tudo, isso é muito legal. Realmente a gente formou uma família. A gente viveu durante 11 dias, né, numa casa? Nossa, pra mim foi 20. Eterno. pra mim tô vivendo lá até dias. Hoje. Então, assim, obrigada a todo mundo. Não, e a vocês também você que estão aqui assistindo, porque, esse, como a Nathalie falou, a gente faz pra vocês. Tá, mas deixa eu responder a pergunta dela, né? Eu vou pegar, né? O papel ali. Os caras estão me zoando, porque eu tô aqui, um porque o Guaraná tá lá. Mas eu vou pegar, cara. Não, mas beleza, fica lambendo aí. Tá aí? Que, não, tá, é, tem ali, tem aqui, no coisa. A equipe não deixou o bagulho aquele, tá ligado? Muito obrigado. Cara já é estrelinha, já. É. Porra, equipe, o cara faz maior papo legal, esculacha. Vai, Pri, tadinho. É, não, ela pagou, ela, eu tenho que responder, né? Mas, enfim, foi muito bom trabalhar com as meninas, assim, né? É um pouco dessa loucura que vocês estão vendo. Então, pensa ter que estar concentrada com tudo isso daqui em volta. Mas, eu acho que a Pri tem uma escuta muito boa, então eu me senti muito à vontade como atriz de propor para ela várias coisas. Então, tinha horas que eu pensava, falava, cara, eu acho que a Luísa sente isso, eu fiquei com vontade de fazer isso. Ela dava uma direção, falava, cara, a gente pode testar. E isso para o ator é muito legal, né? Porque, às vezes, tem, tipo, uma certa direção, assim, que não dá esse espaço. Que é, tipo, não, eu sou o diretor, então a ordem é essa e é assim que tem que ser. Então, eu senti um espaço, assim, várias vezes de criar junto, sabe? Isso dá confiança, dá intimidade. E eu acho que a Nathalie, desse jeitinho que eu até me identifico, meio doidinha, né? Quase nada. Imagina, né? Eu tô super de boa. Eu também sou super normal. É bom que trazia essa leveza, essa coisa, tipo, que a gente tem de se conectar nesse lugar que às vezes a Pri chamava atenção. Gente, foco, foco. Aí eu voltava e falava, não, é verdade, peraí. Então, foi muito legal. E eu acho que ser dirigida por duas mulheres, né? Num meio que é muito masculino, sim, assim, de direção. Então, ver duas mulheres fortes, né, na frente desse projeto e tudo, eu olhava, assim, com muito orgulho, muita admiração, porque o nosso trabalho de atriz é muito difícil. E ver que, além de atrizes, né, elas têm esse canal, junto com o Rodrigo, claro, mas enorme, gigante, chegando aí, competindo, botando 500 mil visualizações, é um mérito muito grande, sabe? E, então, eu aprendi demais com as duas, assim. Eu estava ali como personagem, mas eu também olhava e aprendia coisa de... toda hora a Pri falava, não pode perder o eixo e não sei o que, umas palavras técnicas. Ela é bravona, ela é brava? E aí eu fui anotando, eu fiz um bloco de notas com uma série de aprendizados, assim, de todos esses dias lá. Então eu falava, nossa, hoje eu aprendi isso, isso e isso. Hoje eu aprendi isso, isso e isso, assim. Então foi uma grande escola, né? Uma oportunidade que eu tive de botar em prática todos os cursos que eu fiz e tal. Mas também de aprender muito nessa coisa da raça e tal, porque elas não estão só dirigindo os atores, né? Estão dirigindo um set inteiro. Eu falava, cara, elas aprenderam isso, assim, na experiência. Irado. E foi mesmo, assim, aproveitando, a gente aprende muito juntas e com a galera que trabalha com a gente tem essa escuta, eu acho muito importante, não só pra quem trabalha de forma independente, mas qualquer pessoa, você tem que aprender a respeitar quem tá trabalhando com você, não é porque você tá num setor X que aquela pessoa ela não pode somar com você, então assim, eu sei que eu e a Nathalie, a gente cai no pau mesmo, que é normal, ela tem uma ideia, eu tenho outra, mas existe um respeito muito grande.
quando ela falava, não, mas tem que ser assim, existe essa escuta. Quando você me propõe alguma coisa como atriz, eu, o que eu falo? Vamos provar. Se não ficar bom, eu falo pra ela, ó, não ficou bom. Acho que não tem nada a ver com o personagem, mas vamos provar. E eu acho que é esse, essa troca. E o que a gente aprendeu, a gente não fez curso. A gente aprendeu ali na marra mesmo com a galera da produção. O Lucas Apóstolo, a Nia. Então é muito essa galera que ensina a gente. Então a gente é muito grata a todo mundo da equipe, todo mundo de verdade. É, muitas vezes aprender na prática é o melhor jeito, né? É, e eu queria agradecer, assim, também aproveitar que todo mundo teve muito carinho, porque é isso, assim, eu nunca tinha feito uma produção guerrilha, né? E quando você faz uma produção maior, por exemplo, tem a continuista, que cuida se meu cabelo estava desse jeito, se a minha unha estava desse tamanho. Então, eu prestava atenção nisso, né, de uma forma geral, mas mais sutil, assim, porque sempre tem alguém que fotografa e fala, olha, nessa cena você estava com esse cordão e tal. E ali, no Independente, é isso, assim, tipo, é a galera que vai prestando atenção, eu como atriz, que também tem que assumir essa responsabilidade e tal. E aí, com o tempo, eu fui aprendendo isso. Então, eu fui lembrando, não, eu estava com essa roupa tinha esse cinto, eu estava com dois brincos, dois colares, que são detalhes que fazem a diferença, assim, né? E, então, e aí, logo no começo, nos primeiros dias, assim, eu tava perdidinha nisso, né? Como é que você tava? Você lembra que você botou o cabelo atrás da orelha? Eu falei, não sei, tô vivendo a Luísa, tá orgânico. E a galera tinha toda calma, a galera do áudio. Pri, isso daqui atrapalha o áudio. Ó, isso daqui, o corte, assim, não funciona. Pela direção, não sei o quê. Então, foi, assim, uma escola de todo mundo, assim, que falou com muito carinho, com muita paciência, muito acolhimento. Então, obrigada de coração, equipe. Vocês foram sensacionais. Isso é muito legal. Uhum. Só pra concluir isso, né? Eu tenho outra pergunta ali. Mas quando você vê que a equipe tá trabalhando no mesmo ritmo ali, é quando você começa a ver que as pessoas estão fazendo além do trabalho dela, né? Sim. Então, por exemplo, pô, eu não sou a continuista, mas, pô, se eu vi que em outras situações, às vezes a pessoa ia falar assim, cara, que se foda, né? Meu trabalho. E, pô, mas as pessoas estão todo mundo. Aquela... É, não, ele era todo mundo unido mesmo. É, a velha história, tipo, fazer. Pessoas que estão envolvidas no projeto, pessoas que estão comprometidas com o projeto. É. Né? Então, envolvido é todo mundo que tá. Pessoas que estão comprometidas, é as pessoas que, independente que não seja a função delas, querem fazer a coisa acontecer. Irado. É. E dá pra sentir que vocês têm isso, apesar de vocês terem brigado 8 vezes aqui, mas... Você não viu nada. Normal, né? Normal. Nossa, durante o dia... Brincadeira. Ó, a Fernanda Forte mandou um recadinho. Essas meninas merecem o mundo. Fazem um trabalho muito incrível como produtoras e atrizes. Amo a dedicação e o respeito que elas têm pelo trabalho, pelos fãs e pelas famílias. Oh, meu Deus. Ai, a Fernanda é uma fã que sempre ajuda a gente. Ela participa de tudo. Muito obrigada. Agora ajuda a gente. Já amamos. Fê, nem te conheço, mas já te amo pacas. Bruna. A Bruna Correia não falou nada, só mandou dinheiro. Valeu, obrigada! Bruna. Obrigado. Amamos. Chamamos você. Atitudes valem mais do que palavras. Exato, falou tudo. Ó, a Laysa Sabadini. Meninas, vocês arrasam muito. Ficou tudo impecável. Já assisti os 4 primeiros episódios. Tô ansiosa para os próximos. Agora minha pergunta é, todo mundo da mesa beija mulheres? Eu beijo. Esse segredo a gente não revela pra ninguém. Quando dá, né? Cenas do próximo. Quando dá, né? Porque não é assim também. Eu falo cenas para o próximo. Falei capítulo. Da minha parte aí, mais de vocês aí. Aquela, esse segredo a gente não revela pra ninguém. Vai esse ficar spoiler, aí. Spoiler, se você comprar vale beijar combo. Mãe, irmã, amiga. Não deixa de ser um beijo. Beijo. Vamos lá. Então assim, né? Vamos lá. Já que ninguém quis falar, eu falo. Sim. A mãe pagou, pô. Precisa ter verdade. A Bruna Correia. Pagou, vai sair sem resposta? Ó, Bruna Correia. Meninas, ainda serei sócia de vocês, porque acredito que a produtora vai ser maior do que tudo que vocês já imaginaram. Só continue. Aleluia! Ô, Bruna, se você quiser patrocinar a gente, aleluia, a gente tá aceitando. Palmas pra Bruna. Isso aí, Bruna. Como diria Rafa Kalimann, aleluia, arrepiei. Você aprendeu com o Thiago sócios. Negro, tá vendo as paradas. É isso mesmo. Demais. Ó, a Irlana Gomes mandou. Não é uma pergunta, mas sim um fato. A Reis tá linda pra caramba, beijo. Ah, gente, me produzi, tá? Me produzi pra vocês aqui, ó. Que né? Isso, hein? Tá. Obrigada, valeu o elogio. Apagou pra mandar um elogio, cara. Exatamente. Aí, ó, e a Vânia do Vale de novo aqui, ó. Mandou outro recado. Meninas, vocês são sucesso. Vocês vão brilhar muito. Adoro o trabalho de vocês. Beijo pra todos. Amém. Obrigada, Vânia. Beijo, Vânia. Ó, e agora a Stephanie Bastidas.
Vou gastar o meu RBD, hein, gente? Vamos lá. Vai. Eita. Que é o mais difícil de gravar Stupid Wife? Besos desde Colômbia. Besos Colômbia. O que foi pra você o mais difícil? Ainda bem que você traduziu, porque eu não tinha. É. Agora tênis quer traduzir, porque não hablo espanhol. Eu adoro que a Pri, de vez em quando, ela olha assim, tipo... Socorro. Não, mas sabe o que eu ia falar antes de você responder? Depois, acho que talvez depois do seu ou do Rodrigo, eu teve vários comentários no vídeo, tipo assim, a galera brigando porque não tinha a tradução em espanhol. Oh. É muito louco isso. Caraca, que loucura. É verdade. Podemos falar um pouco mais em espanhol também. Sim, então traduz o que eu vou falar. Eu tô no Duolingo grátis, gente. Peraí. Acho que o momento do frio, né, foi algo bem difícil. Eu acho que primeiro a história em si, assim, é uma história muito densa, né? Quando saírem todos os 8 episódios, vocês vão entender. Então, acho que tinha uma responsabilidade. A história é muito densa e quando saírem os próximos 8 episódios, tu vai entender. Peraí que agora até eu me perdi, nós temos Libras. Não, põe... Então, é eu acho... perguntou em espanhol. Ô, Fábio, põe que eu vou fazer Libras também. Então eu acho que dá conta desse recado, assim, né, sem ser caricato, sem cair num dramalhão, foi muito difícil. A questão de gravar muitas horas por dia, assim, tinha momentos que eu tava realmente exausta, que eu falava para as meninas, eu não tô entendendo mais nada. Tira esse otário daí. E era nesse momento que eu falava assim, Pri, pelo amor de Deus, você é a protagonista, a gente não pode parar. É, e aí eu falava, eu não sabia que seu protagonista era tão difícil. E o frio. Por quê? Vocês estavam gravando onde? Na Serra. E a minha personagem, né? Ninguém pensou que ia estar frio na Serra. Não, a então, gente até assim... sabia, mas é porque o figurino ficava melhor do que ela fala. Amiga, mas um casaquinho, uma outra pashmina, né? Dá pra ser hippie. No casaco. Frio, é, com casaco, dá pra ser. Enfim, então eu acho que lidar com tudo isso, assim, e realmente a gente não teve um dia de descanso, foi pauleira, então eu acho que isso foi tudo, né? Foi difícil, foi fácil não. A gente tá sem descansar 5 meses, então... É, graças a Deus eu não tô na produção. E isso é muito doido, porque assim, eu imaginei que você fosse falar qualquer coisa, menos o frio, tá ligado? Que é uma coisa não, que... foi insuportável, você não tem noção, assim, de ter horas de eu pegar o secador da cabeleireira... E enquanto eles estavam montando alguma luz, alguma coisa, eu tava me esquentando, assim, no pé, na mão. A Tati, chá quente pra esquentar a mão, tá esfriando, troca, cobertor, não sei o quê. Nas cenas, assim, tipo, do áudio falar, peraí que as meninas estão tremendo muito, porque tava vazando no áudio. Gente, que isso? Não, foi bizarro. Era o tipo de cena que a gente não deixava elas saírem da casa. Elas ficavam na casa, quando a produção estava toda ensaiada, a gente pegava a nossa produção... acredito eu que todos são atores. Então a gente pegava uma pessoa do áudio e uma pessoa da produção. Falava assim, agora você é a Valentina e Luísa. Faça uma cena em que a gente vai testar a câmera. Tá ok? Tá perfeito? Então as meninas vão vir gravar. E acabou, eram uns 3-4 cobertores em cima delas, sabe? Porque realmente era muito frio. Que loucura. E grava várias vezes, porque era isso. Tipo assim, a gente tava lá na cena no frio, cena ótima. Um cachorro latia. Ah. Tinha um cachorro. Tinha um cachorro. Luísa Mel, me perdoa. Tá? Mas assim, tinha um cachorro que eu queria matar, então vai de novo e tal. Então, realmente, o frio. É tipo quando você tá na chamada, na call, reunião online. Na hora que você abre o microfone, o cachorro do lado lá. E pior que os cachorrinhos, tadinho. Eles não têm culpa, né? Mas quando a gente falava ação e batia claquete, eles começavam. Era pra eles. Ação pra eles, e era de madrugada, assim, que de dia ainda tem o solzinho, assim, mas de madrugada, que é aquela coisa que ainda fica meio uma. Neblinazinha, né? Úmida. Nossa, cara, tinha horas que dava vontade de chorar, assim. Tiveram cenas que a gente teve que chamar a figurinista e falar assim, elas precisam entrar com um casaco. E aí a Dior fazia um trabalho, assim, surreal de procurar pela casa. Gente, casaco, quem tem? Deixa eu olhar, me mostra. E aí teve até uma cena que você entrou com um casaco seu mesmo, que você tava usando casaco, na hora, né? É, pashmina, várias coisas. Porque que... é a guerrilha. Sim, não, total. Maravilhoso. Que macho. Tayane Pinheiro perguntou, mas muita gente perguntou também. Segunda temporada de The Stripper, nunca mais? Meu Deus! Não, isso a gente não sabe. Isso aí é um grande mistério ainda pra gente também. É, porque a gente bate... A gente tá vai assim. Ser o que Deus quiser. O que o destino quiser. E a Elisângela Lins pergunta pra Nathalie Ipugliese. Após término do projeto Stupid Wife, divulgação do mesmo, já tem algum projeto em vista para desenvolver em breve?
A segunda temporada. É, eu acho que a gente tem projetos nossos, mas que a gente não pensa em fazer agora, um futuro mais distante. A gente tá focado em Stupid Wife. Stupid Wife é uma história que tem muita coisa pra ser contada. É, se a gente acompanhar a fanfic, pelo menos 3 temporadas tem Stupid Wife dentro da fanfic. Isso eu também não sabia. E... Maravilhoso. Empregada, galera. Melhor dia pra você, tá tudo bem. Eu acabei de descobrir que eu tô sendo empregada. Acho que a gente tá... indo dormir pensando em fanfic, eu não tô nem pensando mais em Stupid Wife e acordando pensando em Stupid Wife. A gente tá vivendo pra essa série mesmo. O objetivo, sabe, do canal agora, pelo menos dentro do canal, é a gente conseguir produzir a segunda e terceira temporada. E se tudo der certo, depois a gente produz outra série. E assim, mas dentro do canal mesmo, nesse momento, é a segunda e a terceira temporada. É, porque eu acho que até pelo modelo que vocês fazem, né, e todo mundo se envolve com tudo. É até meio loucura, durante um projeto você... Ó, a cabeça não tem limite, né? Mas, tipo assim, você gastar energia, pensar numa outra história, deve ser meio assim... É, eu sempre digo, eu pelo menos, 90% do meu tempo é dentro da pontuação, assim. Então, até projetos fora, eu fico, gente, eu não consigo agora. Depois que terminar, fica todo o foco ali, né? É a gente, empresa, então. A gente realmente tá vivendo o pontuação. E também não é só energia, é investimento de dinheiro. Sim. Mesmo. Então a gente não vai pensar em investir em outra série. O que a gente tá ganhando agora, a gente tá juntando pra fazer essa segunda temporada. E foi o que ela falou, hoje em dia a gente não consegue pegar um outro projeto que não seja o que a gente já esteja fazendo. As meninas ali que estão ajudando a gente. Obrigada, meninas. Elas minhas foram... vidas. Ontem, lá pro apartamento que a gente tava. E aí, quando a gente viu, era quase 1h da manhã. Elas estavam lá ainda. Elas tinham que ir embora. A gente falou, não, a gente vai dar um jeito, vocês vão ter que dormir aqui. E aí, a gente acordou de manhã e já tava todo mundo ali trabalhando. Porque a gente tá vivendo essa série real. Não, você entra num flow ali, quando você vê, você tá tipo assim... Só trabalho. 4h da manhã. Eu lembro quando a gente ia dormir, assim, lá depois da gravação. Eu sonhava com o texto, eu sonhava com a gravação, eu sonhava com o microfone. Então, tipo assim, não posso dormir nessa posição porque eu tô microfonada. Peraí. Aí eu, caraca, não, cara, eu tô só dormindo. Pera. Louco, é bizarro. Bizarro. Eu imagino, eu sonho com o Prince às vezes também. Bom, quando perguntas rápidas. Na luz dos olhos meus, na luz dos olhos teus, resolve Coloca se encontrar. Eu e o Prince aqui na câmera. Fala. Ai, que bom que ele é, meu Deus. Eu tenho que me dar o encontro. Vem aí, vem um negócio aí. Bom, a gente tem um ele quadro... Ele que tá falando, Fábio, você viu, né? A gente tem um quadro, que são um quadro de perguntas rápidas. Você teve quando você veio da última vez? Teve. Ah, eu não tenho memória mais, gente. Teve. Então vai participar também. Talvez foi o primeiro. Eu tive. Você teve? Talvez foi o primeiro até, eu acho. Enfim, mas qualquer coisa respondeu. São perguntas rápidas. É uma competição? Não é uma competição. Quer ganhar, não, já. Vou ganhar. Eu já tava aqui, ó. E nós que somos as capricornianas, hein? Não, ó, então são perguntas aleatórias. Deixa eu ganhar. Eu já não tenho mais força. Ah, não, quero não. Eu não tenho força. Eu também sou competitiva. Aqui, sentadinha. Mas não é uma competição, tá, gente? Ou pode ser, então. Vocês podem responder juntos, se tá, unam. Tá, são perguntas aleatórias que não fazem sentido algum, criadas pela cabeça do Prince. E a gente quer saber a resposta de vocês. Elas são rápidas, então vocês têm que responder o que vier na cabeça de vocês. Vai dar uma bagunça. E algumas vocês podem justificar, se for o caso. Beleza? Tá. Se vocês quiserem fazer uma disputa pra ver quem responde mais rápido, talvez isso faça com que vocês respondam de fato o que vem na tua cabeça sem pensar. Ela tá suando, dá um close aqui. Ela tá nervosíssima. Todo mundo fica, eu não entendo o que eles acham que eu vou perguntar, gente. Eu vou deixar com elas que eu vou filmar, tá? Oi? Pra gente ter isso muito pertinho. Tranquilo, você me conhece. Então, ó. A Nathalie, menos uma. Aí uma menos na competição aqui. Boa, vamos lá. Vou até segurar aqui, ó. Quem vai perguntar? O Prince. Você. Tudo bom? A voz da consciência. Eu tenho que olhar pra entender. Filme ou livro? Filme. Livro! Que isso, gente? É passou repassa, mudou aqui. Eu sou Celso Portioli, ó. Virou Celso Portioli. Mas a gente falou juntas. Falamos. Nossa, elas brigam. Ah, vai sendo rápido? Então, beleza. Não, tô só tirando uma coisa aqui. Vai. Dia de Reis ou Natal? Natal! Seu nome. Pô, cara, achei que você escolheu Reis. Não tá... Seu nome. Ai, mas é porque dia de reis não troca presente. Eu amo ganhar presente. Logo depois é meu aniversário. Aí é uma semana já, tipo, só de festa, né? Natal, aniversário, ano novo. Capricórnio. Que dia que é seu aniversário? 28 de dezembro. A gente tá pra trazer um quadro de astrologia aí. Olha. Vamos começar depois, fazer todos. Ele não gosta. Aliás, pode ser feriado nacional. Vamos trazer. Vamos lá, vamos fazer o quadro aí. Continua, vamos. Elite Way School ou Múltipla Escolha? Elite Way School! Ela não sabe nem o que é o quê. Eu não sei o que é isso, velho. Múltipla Escolha é de Malhação. Elite Way School é de Rebelde. É, ali. Ganhei. Ganhou, gente. Essa ela ganhou. Eu sou Múltipla Escolha.
Correios ou log? Log! Mas não tem o correio na série? Não. Ih, não ela defendeu sua personagem. Eu não quero defender ninguém nesse momento. Só quero ganhar. E aí, vocês só querem ganhar. Agora, vamos lá, pausa na competição. Agora pode dar uma resposta mais elaborada, porque é o date dos sonhos de vocês. Ai, vai, fala, você. Não, pra tu ganhar tempo de dançar, vai não. Agora ninguém quer falar, né? Gente, não me deixe ver. Fala você. Cara, o meu date dos sonhos depende da pessoa. Então, se for uma pessoa que eu gosto, já vai ser um date perfeito, independente do lugar que seja. Ah. Independente do que esteja acontecendo. Se eu estiver com a pessoa, já é o date perfeito. Sabonetão, né? Vem! Podrão na Lapa, se tiver com a pessoa especial, lindo, maravilhoso. Não, se eu tiver... Não, qualquer coisa. Se eu tiver com a... O que importa qual é a companhia. Qual Lapa? Depende. É do Rio ou daqui? Do Rio. Ah, entendi. É bom lá? Pô, eu nasci lá, Augusta, né? É tipo Augusta, eu nasci na Lapa, gente. Então... Eu sou carioca da Gemíssima. Então, tô beleza. Batendo aqui na mesa da Gemíssima. Vai, date perfeito. Ai, gente, nossa, pergunta difícil essa. Acho que vai um pouco também da pessoa, porque eu já tive em lugares muito legais com pessoas UO. Então, date foi zero críticas. Perfeito. Críticas, fez uma crítica. Isso aí, que eu mereço? A terapia tá em dia. Vai, toma ali. Mas não sei, eu sou muito solar, né? Eu gosto muito da natureza. Então, acho que qualquer lugar, assim, que esteja perto do mar, principalmente, pra mim é sempre mais gostoso. Boa. Fica quer a dica, galera. Também, não? Não, tá com elas hoje. Já participei. Você quer responder também? Não, tô tranquilo. Ah! O que você mais gosta de fazer quando não tem ninguém por perto? Oh, calma aí, gente. Vamos lá. Pode ter uma pessoa ou sozinha mesmo? Pode responder os dois, se você quiser. Agora eu fiquei curioso. Gente, tô zoando. Era uma brincadeira. E eu fiquei curioso. Você falou, velho. Cara, eu falo muito comigo mesma, né? Eu moro sozinha. Então, eu boto uma música ontem, mood do dia. Então, hoje eu tô mega Betânia. Então, eu tô lá, acabei com tudo. E aí vou pensando aqui, vou arrumando a casa. Amo fazer faxina. Nossa. Amo, tenho prazer. Amo também. Entendeu? Então, eu vou fazendo faxina ali, botando uma Betânia. Aí tem dias que eu já tô mais um funk carioca. E aí vou ali, vou falando, vou imaginando coisas. É bem... Meu ascendente em gêmeos aí, criativo, doidinho. Eu gosto quando eu tô sozinha também de... Acho que é uma... Quando eu tô sozinha, eu consigo ler melhor, eu consigo me conectar comigo mesma, eu consigo fazer minhas meditações. Coisas que quando tem muita gente, eu acabo não conseguindo fazer. Então é mais isso. Vocês levaram pra outro lado. Eu, ah, ninguém, seus safadinhos. Não, eu não fiz. Você que trouxe risos aí. A maldade vem da cabeça de quem pergunta. Eu gosto, juro pra vocês, eu gosto às vezes de ficar em silêncio. Às vezes eu preciso ficar em silêncio. Porque eu fico o tempo inteiro com muita gente. Então, às vezes, se eu só ficar em silêncio pra eu poder me ouvir o meu silêncio, pra mim já é super... agradável, assim, adoro ficar em silêncio um pouquinho também. Não parece. O silêncio da Nathalie, na cabeça dela. Apertei meu dedo aqui na cadeira. O silêncio dela deve ser assim, ela sozinha. Não tem médico, não, pelo amor de Deus. Mas eu falo bastante sozinha, são grandes diálogos com várias personalidades. Imagina os megamente dela. Brigas. Megamente dela deve... Não, gente, mas eu fico em silêncio às vezes. Não, eu imagino. Eu fiquei aqui bastante. Nunca vi, mas... Não, eu fiquei. Não, teve uma hora que... Eu fiquei. Eu achei até que tava passando mal. Tu achou? Você ficou o que foi? Não, tava passando mal porque eu já tava muito tempo em silêncio. Entendi, não. Eu comecei a passar mal, agora tô bem melhor. E o que fala? Graças a Deus. Fala numa velocidade. E fala pouco, né? Fala pouquinho. Demora que ela parou, eu falei, gente, será que essa menina tá bem? O que será que tá acontecendo com pega ela? Pega a bombinha pra ela. Vai. Uma água e travou. Fazer uma pessoa se apaixonar todos os dias por você ou viver um amor perfeito? Fazer uma pessoa se apaixonar por mim todos os dias, porque eu acho que você tem que fazer a pessoa se apaixonar por você e você tem que se apaixonar por ela também todos os dias, independente do essa que você aconteça. Você pode responder com calma. Ah, tá. Respira. Ai, pra mim é viver um amor perfeito, com certeza. Não existe perfeição. Que não, eu sei, amiga, mas olha o esforço. Se existisse na fanfic. Alguém assim, se apaixonar por você todos os dias, tipo, né? Coloca no lugar da Valentina, tá vendo? Imagina pra Valentina começou. Isso. Começou. Tava, viu? Faltou. Não, até agora, quase 2 horas aqui, Luiza. De podcast.
podcast não tinha esse assunto. Ela diz que eu defendo a Valentina. E você, ela tá falando justamente que a Valentina passa. Imagina você ter que reconquistar. Você tá vendo? O tempo inteiro. Mas vai ser um tempo. Ele perguntou todos os dias. Mas ali já foram dois tempos. Quem sabe o terceiro? Quem disse que vai ser um tempo? Pode vai ser que ela sempre. Perde a memória de vez em quando. De novo, de novo, de novo. É. Já pensou? Não, mas eu acho... aí é bom. Vai ser sempre mesmo. Mas eu acho importante, gente. Você tem que... A pessoa tem que se manter apaixonada todos os dias. Você tem que conquistar, amiga, a pessoa todos os dias. Viver o amor perfeito, de parceria, cumplicidade. Mas é, pode ser se apaixonando todos dois, os dias. Assim, parece meio que uma mão só. Não, continua, hein? Tá maravilhoso. Não, é porque perfeito, por exemplo... Só se a gente não se relaciona, né? Imagina que merda. Anota aí, Zeca, pega as dicas. Perdemos o controle. É. Mas eu acho que perfeição não existe, então eu não poderia falar de um amor perfeito, porque perfeito é feito até o fim, a gente tá mas em constante transformação. Caralho! Isso foi foda, não, acabou aqui, ó. A frase de efeito então encerra o assunto sempre. Como é que é? Repete essa pra nós. Perfeito é feito até o fim, então a gente nunca tá perfeito, a gente tá se aperfeiçoando, a gente tá aprendendo. Porra, cortes. Ouviu, Lu? Vou botar até a aguinha aqui pra fazer a lágrima. Isso aí é só quem sabe, sabe? Quem que tem mais, cara? Essa foi vamos muito. Vamos lá. Até perdi aqui. Ficaram emocionados, tá todo mundo muito emocionado. Também pra pensar, se animal falasse, qual seria o mais educado? O homem. Cara. Eu acho que. Pode falar. O meu cachorro com certeza que não é. O cachorro lá da serra também não, né? Nem o meu. Xalonzinho, coitado. O nome dele significa paz, mas a última coisa que ele é... Xalon. Desculpa de novo, Luísa Mel. Mas ela ama o cachorro dela, tá? Eu amo. Xalonzinho. Eu não sei, eu acho gatos muito elegantes. Não sei, eu pensei primeiro em elefante. Eu acho que pela calma, assim, foi... Faz total sentido. O que me remeteu, assim, quando você falou. Até porque se o elefante quem quisesse, ele é destruía educado, tudo, né? E ele nunca faz. E quer dizer, nunca mais ou menos, né? Mas você não vê casos de elefantes porra, invadindo... Galera na Índia lá que tá causa doido? Com eles, matou eles... Matou a mulher e depois... Da Índia. Na Índia, eles... Porra, eles... Toda errada. É, porra, não, gente, mas é um caso em um zilhão. Tem quantos elefantes, né? Exato. É, não, mas teve um elefante muito vingativo. Abre aqui, dá um close pra gente fazer um antes e depois, sabe? Como já tá. Eu vou virar o boneco então. Eu no final da semana, tá ligado? Não, mas teve um elefante que pisoteou a pessoa e depois ainda no enterro foi lá atrapalhar. Eu no enterro. Eu vi isso. Caralho, tipo assim, que karma. Ah, eu gostei. Eu achei o conceito. Faz uma aberta que faz aqui nela aqui pra gente, pá. Pra ter um antes e depois. Olha lá, o Sérgio Malandro agora. Já... E todo mundo respondeu? Então é gato e elefante, né? Tá bom. E a última aqui pra finalizar. Ah, essa a gente arrasou. Pontuação ou interrogação suspense? Pontuação. Ela pensou, olha. Temos um Judas. Olha, demitida. Temos um Judas. Que legal, passou o contrato. A Luísa morre na segunda temporada. Foi um teste, né? Você viu? Foi um teste. Gente, então, vou dar um spoiler do final da primeira temporada. A Luísa morre. Ela é a só por conta disso. Posso fazer uma pergunta? Claro. Mas eu não respondi. Pra gente. Não precisa responder, pelo amor de Deus. Você já perdeu o contrato. É uma pergunta pra gente. Uma pergunta praticamente nossa pra ela. Tá. Nossa, que você não sabe, tá? Mas é porque ela não vai falar você agora. Você aceita trabalhar de graça? Não, brincadeira. Você aceita morrer na próxima temporada? Não, não precisa aceitar não, já tá... Não, brincadeira. Como você que... acabou a própria copa. Como que... Acabaram os combos? Tá brincando. Ninguém mais compra? Tem mais brinquedos? Como que foi pra você... descobrir que é a sua primeira, acho que, websérie, né, nesse formato. Sim. E saber que essa websérie, graças a você também, está sendo indicada a uma premiação. Que eu nem sabia. É verdade. Então, palmas. Spoiler. Aquela que chora, né? Ai, gente, eu fico muito feliz, assim, de verdade, sabe? Eu acho que é... Assim, vale ressaltar, cara, que é um produto independente mesmo. E vocês estão dando um brilho pra essa série, sabe? A gente tá do lado de pessoas gigantes, sabe? De streaming gigantesco.
E você gravou 12, 13, 14 horas por dia. E hoje o público, porque foi graças ao público, o público foi lá votar. Não foi, ah, escolhi essa websérie porque eu achei ela legal. Foi o público mesmo que votou porque gostou do seu trabalho, do trabalho de todo mundo da equipe. Mas você está representando toda a sua equipe aqui. Então, como que é para você saber que, acredito eu, que valeu a pena essas 12 horas, essas 13, 14, às vezes, aquele dia que a gente ficou 20 horas fazendo mídia, como que é pra você saber que seu trabalho foi reconhecido graças aos fãs? Cara, eu acho que ontem, quando eu cheguei em casa, depois de um dia exausto, né, que a gente teve, assim, que eu deitei na cama e que eu vi, a sensação que eu tive é que a gente tá começando a colher os frutos do que a gente plantou, sabe? Então, eu sinto que todos aqueles dias ali a gente estava plantando sementinhas que eu acho que eu não tinha nem dimensão, mas que toda a nossa dedicação, que isso eu falei muito lá no nosso último dia, assim, que foi gigantesca, né? Eu acho que agora, tipo, é colher isso e ver que, cara, tudo valeu a pena, todo cansaço, todo perrengue, todo isso fica até pequeno, sabe? E ver, receber a mensagem da galera falando, cara, prima, emocionei com a cena, nossa, isso me tocou aqui, ou eu tô passando por esse momento e tal. E aí eu penso, cara, o nosso trabalho foi feito pra isso, assim, não tem reconhecimento maior. E eu realmente não esperava, mesmo, gente, né? Eu acho que a ficha ainda tá caindo, assim, então eu tô... Tava falando com a minha mãe hoje, assim, eu falei, cara, eu só tenho muito que agradecer, assim. Meu Deus! Eu fico muito feliz mesmo. Parabéns. Porque foi o trabalho de todo mundo, né? E a galera que tá aqui também da equipe foi muito foda, então... Falando palavrão aberta. Foda-se. Obrigada. E votem lá, né? Pra gente conseguir levar. Gente, o Prêmio Jovem Brasileiro. A gente tava concorrendo à melhor série, melhor websérie. É uma das maiores premiações do Brasil. Você tava concorrendo com a Anitta, Luísa Sonza. Ah, de boa. Ah, mas... Não, mas só de estar, assim, já é excelente. A gente esteve por causa da galera que tá aqui assistindo, porque a galera foi lá e votou. E o voto, ele ainda é um voto popular. Então, por favor, acho que o que a Pri falou é isso. Vamos fazer a gente ganhar, vamos hein? Votar, fazem aí. Tem um grupo no Telegram onde a galera tá fazendo... Como é que foi? Mutirão. Então, assim, quem puder ajudar a entrar no grupo do Telegram, pontuação no Instagram, já postou os grupos, já postou a votação. Então, isso é um reconhecimento pra gente também. É um prêmio que é muito grande aqui em São Paulo. Então, pra quem sabe, de repente, um produtor, um patrocinador, olhar pra gente e falar assim, quem são eles? Por que que eles estão no meio da turma da Mônica, né? Tipo, uma galera gigantesca. Imagina, sim, a gente tá ali com Maurício, sabe? HBO também. Tem HBO, Netflix. Tem uma galera. Mas eu digo Turma da Mônica, que eu passei clássico. Minha infância ali, beijo, né? Maurício. Os quadrinhos. Maurício. E eu lembro, ele é um fofo, tipo, isso é uma adoro. Coisa que eu lembro muito, assim, no final de cada dia, tipo, a gente tinha uma reunião, né? E a Pri sempre falava no final de cada dia o que foi bom no dia, o que foi ruim, que precisava melhorar e blá, blá, blá e tal. Mas ela falava muito assim, porque você e a Buiar, vocês são a nova cara da pontuação. Vocês são as nossas protagonistas. E aí eu lembro que eu olhava pra Pri e eu falava, caralho, brother. Sobrou pra gente. Que pressão, né? Não, e tipo assim, e se der ruim? E se a galera não gostar? E se a gente não mandar bem? E aqui a galera tá falando, tá gostando, né? A gente fazia as cenas, vinha a galera se emocionando, rindo. Então, você começa a ter um feedback, assim. Eu lembro que a Dominique, numa cena, terminou a cena, cara, ela tava em prantos. A Dominique era mais séria. Ela é, tipo, ela é do áudio, ela é uma menina. Ela é do áudio, séria, assim. Uma menina, uma mulher, né? Mas a gente chama ela de menina porque dá vontade de apertar ela. Ela é muito fofa. E ela era muito séria. Ela tava realmente ali trabalhando, muito focada. Profissional, E aí, foi o que a Pri falou. Teve uma hora que ela saiu e começou a chorar. Aí a gente chegou perto dela, não, gente, eu sou tão emocionada, eu preciso botar pra fora. E outras cenas. É, né? Vocês não estão prontos. Que o Aiello também se emocionou muito junto comigo e tal. Então isso você começa a ter um termômetro, assim, cara. Tô conectando com as pessoas que estão aqui. As pessoas que estão vendo a cena sendo repetida várias vezes e mesmo assim elas estão sendo tocadas. Mas tinha essa pressão, cara, se não der certo, a responsabilidade com as meninas, com um sonho, que a Pri o tempo todo também falava, essa série... É um sonho meu, que essa fanfic pra mim é importante e tal, não sei o quê. E aí, tipo, ver que eu e a Buiar, assim, que a gente conseguiu dar um pouco de conta do recado e que tá chegando nas pessoas, tá tendo essa aceitação, assim, cara, é uma sensação... De alívio, né? De alívio, de dever cumprido e de amor pela profissão, assim. Sim. Acho que isso também me alimenta muito num lugar, cara, é por isso que eu amo essa profissão, por isso que eu quero fazer mais e tá dentro, assim, porque...
É muito importante o nosso trabalho ser reconhecido. Irado, eu imagino muito como devem ser esses bastidores aí. Inclusive, estou me convidando para alguma hora ir lá assistir. Eu ajudo no que der, que eu souber ali, sei lá, não sei o que eu posso ajudar. Irado. Sei Tem lá. Muitas coisas para ajudar. É, com certeza deve ter, eu estou convidado. E o Prince vai junto também. Exatamente. Não sei se você queria ir, mas enfim. Porra, já tá convidado. Quero. Eu já falei que eu ia lá no negócio do Eclipse também. Por favor, avisando. Vamos lá. No projeto, cara, no negócio do... tô brincando, cara. Mas ele falou certinho. Mas não lembrei o nome, chupa, Zé. Por favor, estejam lá. Estou aqui para encher o saco. Gente, queria agradecer vocês. Nossa, ah, cara. Gente! Ah, meu sonho! Jogo que Deus atende. Peraí. Mas, de novo, vai falar de novo. Gente, eu queria agradecer vocês. Olha onde nós chegou. Olha onde nós chegou. Pelo papo. Foi da hora demais. Pri, Pugliese, né? Mas, eu olhei aqui. Queria te agradecer pela parceria aqui, foi da hora demais ter você aqui do lado. Espero que você tenha gostado da experiência de fazer com você. Eu que agradeço quando você quiser. O espaço de verdade. Muito, muito obrigado por acreditar. Quando acreditou em mim como atriz, produtora, e acreditou também sem ver nada nesse projeto, que tá lindo demais. Então, obrigada pelo espaço de vocês, meninos. Obrigada, gente. Adorei também. Obrigado, meninas. Parabéns obrigada, pelo trabalho. Obrigada. E o que eu vi, uma excelente carteira. excelente atuação do que eu vi até agora. Vou ver mais coisas, que eu tenho certeza que você entrega rápido. Vai além disso. Prêmio de melhor atriz como carteira, ela tá concorrendo. Exato, melhor carteira. Não, você não tenho dúvida. A galera que quer fazer obrigada, compras galera, aí, faça obrigada. Um pedido de vocês. Ganhou do Jaiminho. Era o melhor carteiro conhecido até então, agora... Né, temos uma nova... Perdeu o posto, querido. Exato. Dei um recado de vocês, depois o Prince dá o salve dele, onde o pessoal encontra vocês, rede social, enfim. Apesar das redes sociais estarem aparecendo o tempo inteiro aqui na tela. Enfim, mas dei um recado de vocês aí. Onde queria só agradecer mesmo a todos vocês que estão aqui assistindo, sempre agradecer a vocês. E agradecer especialmente a Natália Sodré, que desde o começo foi, desde a melhor amiga da noiva, sempre foi muito solícita com a gente. Lá atrás ela já tinha liberado Stupid pra gente, a gente sabia que não era o momento certo ainda de fazer. Então, Natália, muito obrigada. E pra quem não sabe, a Natália, ela lançou um livro de Stupid Wife, que se chama Lembre-se de Nós, né? Lembre-se de Nós. Então, quem puder também apoiar o trabalho dela, porque é um trabalho incrível. Além de ler a fanfic de forma gratuita, se você puder ter esse livro, ele tá lindo demais. E amanhã o livro vai aparecer na série, então vocês vão alerta ver. Alerta spoiler? Vocês vão ver um pouco do livro. Eu vou contar, gente. Mas se vocês quiserem adquirir o livro também... amanhã vai estar na série, tá bem legal. E eu queria agradecer o espaço, adorei vocês, gente. Adorou a comida também. Obrigada. Não, eu adorei mais vocês do que a comida. E olha. Tá valendo bastante, hein? Vocês estão trabalhando legal, hein, galera? E agradecer o público que tá acompanhando a gente, que confia na gente, que apoia, que tá sempre do nosso lado aqui assistindo tudo. Obrigada demais, galera. Obrigada, Pri, que veio. Que aceitou também estar aqui com a gente. Obrigada, minha sócia, parceira. E... Deixa quieto. Obrigada. Obrigada a todo mundo mesmo, galera. Nós que agradecemos. Quer falar alguma coisa? Priscila Reis. Eu também quero agradecer vocês. Meu primeiro podcast estava super nervosa. Foi muito bem, muito bem, muito bem. Super nervosa. Você estourou a audiência. Exato. Eu agradecer as meninas de novo. Toda live eu faço questão de agradecer, assim, pela oportunidade, pela Luísa. E agradecer o público, né? Que sem vocês nada disso existe. Então, obrigada de coração. Demais. É parabéns isso, mais uma vez pelo vamos trabalho. Foi demais. Pelo seu primeiro podcast, excelente, né? Nem parecia. Prince, dá seu recado pra galera aí. É isso. Antes de agradecer a galera aí, ó, recebemos... um brindezinho isso, aqui, ó. Da Lavi Comunicação. Muito obrigado aí, mandou pra gente. Aqui a canetinha também, pode ficar tranquilo que a gente vai usar, que a gente escreve bastante coisa. E pessoal que tá com a gente até o fim, muito obrigado. O pessoal tá cobrando aqui a dança do RBD, mas acho que é melhor a gente gravar um vídeo e lançar no grupo do Telegram ou não? Isso, exato. Olha é melhor, só, né, gente? A gente porque... aceita a caneca também. A Nathalie tá fazendo um escritório pra gente. Então, temos a caneca? Acho que dá. São episódios que pra marcam, né? Meu primeiro podcast, sim, cara. Já vamos aproveitar que a gente, ó, vou deixar aqui oficial. A gente não deu caneca pra ninguém, teve uma que foi furtada. Sim.
E a gente vai ter que trocar, porque vocês não estão vendo de longe, mas a gente deu uma mudadinha no logo do que tá na caneca. Então eu vou precisar fazer. Então já quero oficializar aqui, vocês podem levar a caneca embora. E a última, e a gente vai mandar fazer novas canecas. É o jogo dos sete erros. É, não, é a borda com a cor, tal, que se era sem borda. Ah, e tá, ficou, o fundo. E tal. É um detalhe básico, mas a gente... Mas é muito bonito o lettering de vocês, eu adorei. Eu gostei muito dos legal. Também. Boa. Cara, é muito legal a casinha, né, como vizinho. Sim. Aí, galera, ainda dá tempo de mandar um superchat pra eles aí. Podem levar, o pessoal mandou bastante superchat e tal. Caneca, então, vamos, parabenizar. Pode levar, eu sei que vocês vão ser fortes na mídia aí, vão postar, então pode levar. Acabaram as canecas, gente. No próximo episódio, quem talvez serão copos de plástico e talvez o outro canecas novas. E é isso. Então vai ser no Telegram, vamos postar. Ó, convido o pessoal pra entrar no Telegram, a gente vai soltar esse vídeo de vocês lá. Pessoal, vem pro Telegram, vem no grupo, tá aqui na descrição, a gente vai soltar esse vídeo, porque nós vamos gravar, o Zeca vai estar junto, então ele dançando o RBD vai ser algo demais, não percam. E você que tá assistindo esse vídeo aí no futuro, no multiverso... Não deu pra deixar seu super like ali, ó. Ai, tem multiverso, vocês? Não. Da loucura. Vai pro metaverso? Você não chegou nele? Quando chegou, a gente chegou lá. Nesse patamar. É porque a gente sabe que tem pessoas que vão ver em outro momento, entendeu? Então, tipo... Esse é o nosso multiverso da loucura, entendeu? Num futuro. Quer apoiar lá o canal? Deixa o seu valeu demais. Valorzinho bem baixinho. Deixa uma mensagem que a gente vai citar ela no próximo programa, com certeza. É isso. Obrigado, meninas. Beijo, obrigada, gente. Gente, valeu. Por isso deu todos os recados aí. Só reforçando mais uma coisa, canal de cortes, tá? Então os cortes também estão aqui embaixo no link. Cola no canal do Telegram. Daqui a pouco a gente vai estar concorrendo aí melhor podcast do mundo, né? Então a gente precisa do voto de vocês aí. Entre no Telegram, a gente vai soltar coisa lá. A gente vai soltar esse vídeo lá daqui a pouco. A gente vai gravar a foto, enfim. Talvez, sei lá, alguma outra coisa. Mas da última vez, bastante gente entrou no grupo. Então, talvez alguns de vocês estejam assistindo, já estão lá, inclusive. Muito obrigado pela participação. E a gente vai colocar bastante coisa lá. Muito obrigado, valeu e até a próxima.